Bom dia, pessoal. Bom dia. Bom dia. Vamos ver aqui com quantas a gente está. Esperando o pessoal entrar um pouco, né? Dá uns cinco minutinhos. Oi, Marta. Vamos esperar da 9 e e a gente começa, tá, pessoal? Vamos lá, Ana. Vamos, bom dia a todos e todas e todos. Bom dia, Alice, as coordenadoras aqui do curso, pessoal. Podemos começar? Bom dia. Bom dia a todos, né, e a todas. Estamos iniciando hoje a segunda aula do nosso curso né, de Adolescência, Juventudes e Diversidades Sexuais. Compreender, atuar, integrar e prevenir violências. E foi gestado e organizado através do suas Juventudes, com vários parceiros, a várias mãos, né? Hoje teremos duas aulas que serão ministradas pela doutora Regina Figueiredo aqui com a gente, presente, né? Socióloga, mestre em antropologia, doutora em saúde pública, pesquisadora científica e coordenadora de projetos do Instituto de Saúde, da Secretaria de Estado de Saúde, aqui do Estado de São Paulo. Hoje falaremos de como a relação do capitalismo impacta, né, com os adolescentes e juventudes. A facilitação do chat será realizada por uma das facilitadoras, né, que é a Ana Clara, que está aqui presente já, também que já chegou, né? E só falando um pouco que o OcupSUS é um é o nosso observatório, né, de práticas de promoção à saúde, prevenção e assistência, especialmente as práticas de atenção, né, a prevenção de HIV, assistência à AIDS e, e, HIV, e ao HIV, mas que a gente sabe que para atingir alguns objetivos, né, a gente tem que é, abrir o leque, falar de várias das várias nuances que... que discutem, né? Que refletem a questão das adolescências e das juventudes como de forma integral. Então, também por isso que estamos aqui nesse curso, né? Que temos essa função também de divulgar informações, de trazerem é, reflexões que realmente. É, nos, nos auxiliam no nosso na nossa atuação diária né então Regina, Ana né Estamos aqui para ouvi-las e para acrescentar no nosso dia a dia e nas nossas abordagens. Tá certo. Então pessoal bom dia, bom dia para todo mundo né? Vou repassar só as regrinhas da que a gente combinou, né? Quem não veio na outra aula, né? A gente vai estar tá fazendo a aula sempre na plataforma Teams. A aula vai ser gravada, tá? É ao vivo. Quem, quem faltar mais de duas não recebe o certificado, né? Então, o limite é duas faltas. A Ana passa sempre a lista de presença, né? E, peraí, só um pouquinho, tem gente que está entrando com o microfone aberto aqui. Vou procurar aqui, pessoal. Então, esse é um dos combinados, que vocês entrem com o microfone fechado, comentários e dúvidas a gente põe no chat, e aí no final de cada aula a moderadora entra, né? Fazendo e a gente comenta no final, porque tem mais de 500 inscritos, né? Não estão presentes, mas eu acho que várias pessoas vão ver as aulas gravadas. Quando a gente passa o link da aula, a gente passa também o link da gravação anterior, tá certo? Então, vamos lá. Deixa eu subir aqui a apresentação. Então, como eu falei para vocês, né, a Ana falou, esse primeiro pedaço a gente vai falar de capitalismo, classe social, consumo, né, o que isso tem a ver e como atinge os nossos jovens. Então, na outra vez, né, eu coloquei para vocês o quadro da Fundação Casa, né? Vou pôr aqui, e se vocês repararem, né? Quais são as infrações, né? Pensando em adolescentes e jovens, aí, eu peguei a faixa etária Fundação Casa, é antes dos 18 anos, mas eles podem ficar lá até uns 19, né? Então, quais são as infrações cometidas, para a gente pensar que praticamente ocupa 90% das vagas. Por que, que esses meninos cometem infrações, né? Então eu destaquei aqui, né? Em todas as faixas etárias que se dividem lá na Fundação Casa, vocês vão reparar que tá roubo, furto e tráfico de drogas, né? O que será que isso tem a ver não é? com classe social, com capitalismo, não é? com o tema que a gente vai tratar hoje? Por que, que esses adolescentes roubam, furtam ou fazem tráfico de drogas? Então, quem quiser escrever aí no chat, é? para a gente pensar, o que será que isso acontece? Não é? que motiva, não é? A gente sabe que são meninos normalmente mais pobres de periferia, né? Por que, que será que eles fazem essas coisas? É para comer? É para ajudar a mãe? É para comprar alguma coisa para o filho? Porque tem gente que tem filho, né? Gente tem vários que têm filhos, né? Se fizerem um censo na Fundação Casa, você vai ver. Que cor que são esses meninos, não é? Por que que eles estão roubando ou entrando para o tráfico? O que que eles querem? Não é? Então a gente vai trabalhar um pouquinho isso hoje e eu quis abrir com esse com essa planilha para vocês repararem bem, não é? Alguma coisa está fazendo, né, adolescentes e jovens entrar para o tráfico, roubo e furto, né? E a gente espera, né, que vocês não pensem que é a personalidade pessoal da pessoa, né? Então vamos ver um pouquinho essa história do capitalismo para a gente chegar lá, né? Então, para dar uma geral, né, a gente chama capitalismo esse sistema que se instalou depois da revolução industrial, né, que instalou é, empresas, né, e começou na Inglaterra, depois se espalhou pela Alemanha, França, etc. É um sistema em que ele vai modificar as relações humanas, né? Que as pessoas antigamente eram servos e ocupavam terras e tinham que dar parte, né, da, da plantação para o rei, não é, ou para o senhor feudal, não é, ou para o, o senhor império da região lá, né, no caso de Roma era o, o imperador da Itália chamava era o papa, o Vaticano era dono de toda a Itália, né? Então e depois, não é, essa população é passa um período de fome e vai procurar trabalho nas cidades que normalmente são cidades em voltas de portos, ou Porto de Rio ou Porto de Mar, né? Onde tinha trabalho, né? Para os homens, porque nessa época ainda as mulheres não trabalhavam. E ao estar nas cidades, nos arredores, começam as fábricas, tá? Então, as primeiras fábricas, né, gente, não é elétrica, né? Ela é movida a carvão, né? Você queima. Ah, o carvão e ele gera o vapor, não é, que faz a, o motor girar. Essas fábricas começaram a contratar todo mundo, não é? Normalmente, na Inglaterra principalmente que tem muito carneiro, né? Eram fábricas de tecidos, linhas, tecidos. Então você contratava homens, mulheres, adolescentes e crianças. Então, isso é importante para a gente entender, não é? Que até o conceito de adolescência, como as meninas falaram na primeira aula, né? É muito recente, né? Porque até então você considerava ele um homem, um trabalhador braçal, não é? E tinha, inclusive, gente, postos específicos para adolescentes e crianças, porque como eles têm as mãozinhas pequenas, né? Eles conseguem uma habilidade de mexer em algumas coisas que homens grandes não têm. Né? Então, se contratava tudo para você ter uma ideia: a jornada de trabalho média era 72 horas semanais, né? E chegava a 100 em alguns lugares com hora extra. Né? Então, né? Essa, essa infância e adolescência virou, né, força de trabalho, né, e, e essa força de trabalho não tinha nenhum direito, por isso que era tantas horas, o cara queria ligar a fábrica, ele falava assim, quem quer trabalhar, trabalha, aí aquele conceito que hoje está voltando à moda, né, ah não, ele é livre, ele faz hora extra porque quer, né, e a pessoa praticamente trabalhava, voltava para casa, morria, né, dormia, e todos morriam muito cedo, né? então tem um livro maravilhoso para quem se interessar né? que é do Engels que ele é a situação da classe trabalhadora na Inglaterra nessa época e ele vai contar como que é tá então com a sofisticação do capitalismo né que depois ele vai entrar no século XIX já com a energia elétrica e vai quadruplicar o número de empresas, e aí vai começar a ter fábrica de tudo, né, gente? De tudo, né? De componentes el é, elétricos, né? Que vai desde ventilador, tudo que a gente vê que são os eletrodomésticos antigos começam a ser inventados e fabricados no século XIX, né? Então surge a necessidade básica, né? de leitura, né, para obedecer algumas regras para conseguir operar a máquina ou entender a orientação da chefia da fábrica. Então, começa, né, as escolas, tá? Então, finalmente, né, a escola, é importante a gente saber, até para estudar porque que é, o modelo é meio falido, ela surgiu para preparar essa mão de obra, basicamente, no começo, né? A preparação era saber ler, escrever e fazer conta. Então, a escola tinha basicamente quatro anos, né? Quatro, cinco anos, era para as crianças, né? E aí você fazia lá seus 14 anos, já era tratado como adulto e ia trabalhar, é né? Essa Sina, né? É conhecida bastante pela população brasileira, né? Porque aqui todo mundo, né, até os anos 70, a maioria da população, 70%, morava na roça, né? E na roça as crianças começavam a ajudar as famílias. Tá bom? Então, você não tem adolescência, né? Mesmo essa adolescência de classe média aí que a gente imagina, né, muito brasileiro não tem, né? Toda vez que fica mais pobre, bota os adolescentes para trabalhar. Então, o Brasil, né, ele vai se estabelecer como colônia, né, pessoal, com modelo misto, tá? Porque o Brasil, ele vira colônia de Portugal, mas ele não tem indústria, né? Ele só vai ter indústria nos anos 20, né? Com a migração italiana, com a migração espanhola, não né? Com a segunda leva, né? Então ele vai passar cerca de 400 anos num sistema capitalista o, o europeu, mas que aqui internamente funciona quase como se a gente tivesse no feudalismo, né? Você tem os donos de terra, os senhores da terra, né? E o resto a mão de obra escrava que trabalha para ele, que vai até 1888, né? no começo mão de obra escrava, índia, depois negra, né? E não tem adolescente nesse papo, né? Criança já é o escravo, não é? Cresceu, vai trabalhar também. Tá certo? Tendo força física, tamanho, começa a trabalhar como os homens, até para ganhar músculo, não é? Então, essas propriedades né, eram doadas pelo rei, se né, chamava Seis Maria na época, e são né, a origem né, da nossa classe alta, né, que o Brasil é um país, né, ainda é, mas era mais ainda, um país onde essa, esses proprietários formaram uma aristocracia, não é? A aristocracia é quando um pequeno grupo, né, manda na sociedade, tá? E essa aristocracia veio por heranças de família, não é? E é hoje, continuam sendo praticamente as mesmas famílias na maioria do país, tá bom? Famílias que herdaram. E, em outro lado, né? Essa, esse, esses proprietários de terra, Sim. eles só se tornaram burgueses, né, donos de fábrica que a gente fala, como eu falei para você, no século XIX aqui virada do 20 e praticamente a gente é muito novo na industrialização, não é? Então é a gente tem um subdesenvolvimento, um capitalismo meio subdesenvolvido, que a gente diz, porque não chegou na fase áurea do capitalismo, que seria um país industrializado, com muitos postos de trabalho, etc. Por isso, grande parte da luta brasileira ainda é pela propriedade da terra, né? Tá bom? Então, essa abolição da escravatura, ela juntou. Negros que saíram com a mão na frente e outra atrás dessas propriedades, sem indenização, sem dinheiro, com a roupa do corpo e sem terra. Né? E se juntou com os brancos pobres que já haviam, né? que são os descendentes de portugueses com os indígenas. Né? E uma parte foi para os campos, né? se meteu no meio do mato, sumiu e foi fazer roça. Que é o que a gente hoje chama quilombos. Né? E outra parte foi procurar trabalhar nas cidades, né? e formou o entorno da cidade que a gente chama favelas. Né? Favela era o nome do morro que ficava do lado de Salvador. Ele chamava Favela, juntou um monte de gente lá para trabalhar, então ficou com esse nome Favela no Brasil inteiro. Tá? Então é importante a gente entender, né? porque tem gente que compara a gente com os Estados Unidos, que a nossa liberação não fez reforma agrária. Tá? Essa é a diferença dos Estados Unidos, porque eles fizeram a Revolução Americana, saindo né, da independência da Inglaterra, e eles fizeram reforma agrária, eles deram terras. Né? A corrida para o Velo Oeste. Era uma corrida que você, o governo dava terra, tá? Então, aqui não se dava terra, a pessoa meio ocupava, e se viesse um fazendeiro, ele falava assim, essa terra é minha, né? Aí eu, a pessoa falava assim, eu peguei esse caso aqui em Trindade, no litoral, Rio-São Paulo, né? Ele fala assim, mas a minha família mora aqui há 400 anos, né? Aí o, o cara fala, cadê o papel? Não tem papel, né, gente? Então, não tem papel, o cara fica sem a terra, tá? Então, aqui não houve reforma agrária. Ou é invasão de terra ou não tem, né? Então, vou até falar, porque eu estava na feira do MST ontem é, e estava assim, todas as buscas falando exatamente isso. Então, essa pobreza, né, que antes era da senzala ou dos pobres brancos, se junta, não é? Não é? a essa miséria, não é? Constante que a população brasileira vive porque não tem a forma do trabalho, que na época era ter terra. Porque o trabalho e a renda vinha da venda de produtos ou da alimentação dos produtos, tá? Precisa da propriedade, porque não tinha industrialização. Tá? Então é muito importante a gente entender isso, porque nossos adolescentes né, eram trabalhadores ou não trabalhadores, a maioria, né, principalmente os descendentes de africanos, né, pobres. E assim continuemos. Né? A gente entra aí na Constituição de 88, não é? que aí vai tentando tirar um pouco né, essa aristocracia, né, gente? Getúlio Vargas dá voto para a mulher, a gente faz a reforma, né, depois da ditadura para todo mundo votar. Mas não adianta votar no papel se você não tem acesso a nada. né? Então a gente é, tem essa situação que até o ECA, né? É, adolescência e criança no Brasil, para vocês terem noção, na, na década de 80. 80% trabalhava tá? em empresas, né? fábrica de guarda-chuva, fábrica de linha, né? tecelaria ou nas roças, ajudando a família a sobreviver né? ou para os grandes proprietários de terra. Tá? Então, não existia adolescência até 1990, tá? Nessa época, né, a escola já tinha ampliado, né, gente? Então, você já chegava lá até oitava série, sétima série. Mas isso nos grandes centros urbanos, tá? Porque se você pegar uma pessoa de 70 anos, 60, do interior, do sítio, ela vai te falar que ela tem quarta, quinta série, tá? Então, precisa ficar bem claro, né? Para a gente não ter essa visão de classe média... Que a primeira geração de garotos e garotas que chegaram no ensino médio é essa geração agora, tá? A maioria dos brasileiros de 20 anos vão conseguir ter esse ensino médio. A primeira vez, né, em 500 aí, 500 anos, tá? Então, né, esses, quando a gente fala adolescente, quem é adolescente, né? Em geral, são os filhos das famílias pobres, né? Porque a, a, a riqueza, né? Ela pegava o menino lá para os 14 anos e mandava para fora, né? Para estudar nas faculdades que existiam só fora do país, né? E aí ele voltava médico, doutor, né? Doutor, veja o nome, né? Doutor. Doutor é o médico, o engenheiro, não é? E o advogado, né? Que eram as três profissões que tinham faculdade. E aí eles viravam os prefeitos, os deputados federais e tudo fica sempre igual, né? Tá certo? Tá? E o resto, né? Fica sem nada. No século passado, né? Fundam-se algumas faculdades aqui que continuam a atender essas elites, né? Por isso, a reivindicação das cotas de escola pública, cotas de, de, de étnico-raciais, né, tá certo? Para tentar fazer uma inclusão, né? E lembrando, né, que essa aristocracia, ela então inicia, né, a ser dona de fábricas até chegar nessa vida complexa que nós temos hoje que tem empreendedores de fábricas, tem empreendedores do campo, veja o agronegócio no país, que é riquíssimo, né? E tem gente que já é associada a bancos, né? O banco, a gente brinca, né? É um agiota autorizado, né? É um cara que te empresta dinheiro e cobra lá 40% né? a mais pra, pela casa que você vai comprar, autorizado pelo governo. Né? Então, nós temos um capitalismo financeiro muito forte no país que é representado aí por três bancos privados que eu não vou fazer propaganda. Tá? E a situação de falta de distribuição de recursos e renda? E renda não é só salário, né, gente? Renda, 90% dos ricos, é renda de herança. Então, é, foi o acesso à terra é o acesso a ser dono de alguma coisa, de fábrica, ou de comércio, ou de alguma coisa, e nossos adolescentes não são isso, não é? Então, eu pus aqui para vocês verem, né? 93% dos trabalhadores do nosso país ganham R$ né? 1.351,00, tá? Os que têm emprego, tá? Porque aqui não está tirando os que não têm emprego. Tá? Então, a faixa de pobreza do nosso país é enorme, porque, apesar de algumas políticas sociais que foram feitas a partir da Constituição de 88, né? seja política de assistência social, seja alguns alguns grupos de reforma agrária que conseguiram terra, né? seja uma, uma classe trabalhadora que se organizou em sindicatos e conseguiu reduzir essa jornada de trabalho para 48 horas e ganhar um pouco melhor, por exemplo, o ABC, aqui em São Paulo, não é? É, o resto está na pobreza, então a gente tem mais de 35% da nossa adolescência na pobreza, né? E chega a haver uma pobreza extrema, né? Que nesses últimos anos aumentou, que é cerca de 17 milhões de pessoas. Então junta aí, né? Você tem 79, 80, né? 80 milhões de pessoas adolescentes e jovens em situação de pobreza, segundo o IBGE. Não estou falando, nem falando aí dos pais e dos das mães, né? Tá? Claro que se ele é adolescente, né? E está previsto que ele estude. Se a mãe e o pai for pobre, ele é pobre também. Então, eu pus aqui a pizza, né? Para a gente ver, tá? Veja aí a classe D e E. Susdependente, totalmente susdependente, né, gente? Escola público dependente, né? a não ser que consiga aí, é, talvez no ensino é, superior, né? uma bolsa, um FIES, um programinha aí para ajudar a renda, tá bom? Então, é para a gente ter essa percepção é, é de quando pensar no adolescente, que a adolescência que a gente está pensando, a da Rede Globo, a da revista... Ou a real, não é? E aí eu lembro do videozinho da Emily, né? Tá? Que mostra o adolescente real. Então, se eu não tenho grana, se eu não tenho renda, <laughs> não é? Se a minha mãe não tem, não é? Se meu pai não tem, minhas relações sociais não têm, porque eu moro num bairro pobre, não é? Começa a ficar explicado, né, gente, porque o primeiro caso de, de, de internação na Fundação Casa né, é roubo, né? assalto e roubo. Né? Então, agora eu estava falando com a minha filha, ela já perdeu o quinto celular furtado na mão dela no centro de São Paulo, tá certo? Então, esse cara, ele quer. Grana, né? Inclusive, envolvimento com o tráfico também é grana, né? Ele quer renda que a família dele não tem e ele não tem. Para que, que ele quer esse dinheiro, né? e aí você vai começar a discutir, não é? é? os motivos, né? Então vamos ver a sobrevivência física, né? Porque depois a gente vai falar da psíquica, né, gente. A sobrevivência física. Bom, eu vejo no Dia dos Pais um monte de propaganda de presente de criança, não é? Tem até o dia das crianças que foi criado pelo comércio. Então, eu tenho um filho, eu tenho lá meus 17 anos, tenho um filho, pode ser que eu robe para dar para o um filho, não é? Pode ser que eu robe para ajudar minha mãe, que é uma doméstica, não? é? Pode ser que eu hobby para ficar na rua, não morando, mas para não dar peso na minha mãe e não comer muito em casa, porque comida é caro. Eu hobby para comer, não é? Como na rua e volto para casa só à noite. Assim eu não peso tanto para minha mãe, não é? Porque ela é a única geradora de renda em várias famílias, não é? E... Ou eu posso, né? Ser um profissional do roubo, né? E bom, já que eu sou ladrão, você mesmo, né? Desenvolva uma carreira aí e passo a viver disso, tá? Então, primeiro motivo óbvio, né? É apoio, complemento ou arrimo de família, tá? Garantia de comida, né? E aí a gente vai ver né, que isso também baixa a frequência e invasão escolar. Que toda vez que aumenta o desemprego piora a situação econômica, aumenta a invasão escolar. Por quê? Não é? Porque você precisa de uma certa situação física para ter concentração para estudar e um certo conforto também, né? intelectual né E se eu tô na vida da miséria essa escola não faz nenhum sentido até porque o professor tá ganhando quase igual a minha mãe não é que é uma doméstica então não fica muito fácil a gente ter é, estímulo para estudar e quem para de estudar e perde né o, o, o traquejo né gente eu não sei se vocês já pararam e voltaram é dose né? porque a gente tem que entender que a escola, ela educa o corpo, desde criança, para você ficar lá sentado cinco horas, né? sem levantar, tá? É uma educação física, educação para você se concentrar, educação para o seu corpo se conter, né? Então, eu dou sempre o meu próprio exemplo, né? Eu fiz mestrado e demorei oito anos para voltar para o doutorado. Quando eu voltei para o eu tinha duas aulas semanais de tarde. Eu quase morria para ficar sentado cinco horas lá. Né? Então, você vai ter isso também. Quem sai da escola é difícil voltar, né? tá bom? E outra forma né, de arrumar grana é o envolvimento com o mercado ilegal de drogas. Então, é importante que a gente saiba... Que o mercado ilegal de drogas não tem nada a ver com o consumo da pessoa, né gente? O menino de classe média que fuma maconha, ele não precisa trabalhar no tráfico, ele tem mesada, né? Tá certo? Ok? É, o menino pobre, né, que precisa de maconha, ele não precisa trabalhar no tráfico. Quem precisa trabalhar no tráfico não é só quem fuma maconha, é um monte de menino, porque eles querem grana. Não é? E essa esse mercado de trabalho oferece posto de trabalho que às vezes não tem de outro jeito, né? Então, eu voltei de tapeceria com mês passado e a moça me falou, 40% do que conclui aqui ensino médio não tem onde trabalhar. Né? Não tem, tá? Então, é isso aí. No, na droga tem, tá? Aí você considera também, né? As pessoas que moram em situação de rua, né? Então, a gente tem famílias que foram para a rua, mas temos também famílias com adolescentes e crianças, porque essas crianças crescem, né, gente? E viram na rua também, ou moram em vazões, né? Aí nós temos adolescentes na rua, não é? Vários desses adolescentes, quando não estão na família, a maioria está na rua por violência doméstica, tá? É muito importante a gente saber isso, né? Esse é, ladrãozinho de farol, esse furtador, né? Está na rua muitas vezes porque tinha violência doméstica, tá? Então é, ele é uma vítima, não é? E vai se tornar para a classe média ou algoz, né? Tá bom? A gente também tem os abrigados, instituições, tô pegando números do estado de São Paulo, né, gente? Tá? 8.300, não é? Em casas abrigo, saicas, etc, né? Orfanatos, albergues, né? E cerca de quase mil na Fundação Casa aqui no estado. Então você veja que soma-se, né? Até, se você pegar esse total aqui, que são 15 mil, perto da pobreza, se fala, nossa, esses adolescentes são muito fortes, né? Tá certo? Porque perto daqueles milhões de pobreza, eu acho até que poucos roubam, viu? Eles são realmente muito é, respeitosos e, e, e eles seguem, né? A regra do, do fazer o bem da sociedade, porque comparado 15 mil com aqueles milhões, muito poucos roubam, muitos poucos entram no tráfico, né? Pela quantidade de pobreza, era para estar muito mais, né? Então, a gente vê que a culpa não é dos adolescentes, né? E existe também, né, gente, para a gente pensar aqui, e depois a gente vê aí comentários de vocês, questões, né? É a sobrevivência psíquica, né? Então eu não sei se você lembra da sua adolescência, o que que você fazia, né? Mas eu quero chamar a atenção, principalmente o que você pensava, o que passava na sua cabeça na adolescência, né? Porque o que que é ser adolescente, não é? Como as meninas falaram, é aquele período que você vivia só na família e voltava para a escola, mas 90% sua mãe e seu pai, ou quem morava na sua família, é, dava conta, não é? E, de repente, você vira adolescente e aquilo não é mais suficiente, não é? Porque o ser humano, para se tornar adulto, ele precisa se tornar um ser humano social. E a sociedade é fora da família. Então ele começa, né, a fazer amigos, a ter turma, né, a conhecer famílias diferentes que são as famílias dos amigos. Aí na casa um do outro, às vezes vai dormir, às vezes arruma um namorado, não é? Então o que, que essa pessoa pensa? Né? o que, que, qual é a, a necessidade psíquica desse adolescente não é é comer também né se ele não é pobre é comer mas agora ele tem mais ele quer ser aceito ele quer se entrosar não é ele quer ver coisas interessantes não é ele quer se sentir bem e para se sentir bem nessa sociedade capitalista, não é? Como ensina a propaganda todo dia, os homens têm que ter capital, né? Porque não sei se vocês já viram a propaganda, quando você tem capital, não é? Você troca de carro e aí troca uma mulher velha por uma bem bonita, não é assim a propaganda? Não é assim? Ou então a propaganda das meninas, né? Vista-se bem, pinte o cabelo, seja maravilhosa e linda. Então, essa adolescente, essa adolescente, ela quer isso daí. Né? Mas não, isso não é nato, não nasceu na cabeça dela. Isso é oferecido pelos adultos e pela sociedade todo dia, seja pela internet, seja pelo outdoor, seja pela televisão, seja pelo rádio, seja. Pelos exemplos de cultura de massa, não é? Então, se a Anitta está lá dançando e todo mundo fica feliz, eu quero dançar também. Eu quero ser uma Anitta, nem que for duas vezes no baile, no fluxo do meu bairro, não é? Então, esse, esse, essa sobrevivência psíquica, que significa integrar, não é? acaba, não é? Por uma irresponsabilidade dos adultos que não cuidam dos seus modelos, não é? levando a eles quererem lazer, beleza, status e a cultura de massa que está nas mídias. Não, é? não adianta o pai falar se ele é massacrado pela mídia né, e pelo consumismo não é? com essas informações. Ele vai querer a aquisição de produtos, porque aqui ter é ser estamos no capitalismo não é não vale a emoção sentimento não é E essa personalidade criativa não 90% vai chegar à conclusão que valer é ter principalmente os meninos né porque nas meninas ela pode até não ter mas ela tem que ser bonita. Então né é, a indústria de propaganda né gente eu trabalhei como professora de artes e comunicação social em faculdades de propaganda em Marte ela é maquiavélica <laughs> ela descobriu né nos anos 70 né que é jovem pode dar muito dinheiro não é isso eles descobriram com o rock com os discos de vinil né cuja jabás de rádio que se paga para tocar música mil vezes e se estendeu para moda, para o mercado, para o brinquedo, para tudo. Então, jovem e adolescente dá lucro e criança dá lucro também, tá? Por isso, eles vão investir cada vez mais nessa modelo, né? Modelo de lazer, beleza, status e cultura, se essa sociedade adulta não fizer nenhum controle disso, né? E, né? Eles vão desqualificar qualquer modelo alternativo que não esteja ligado à aquisição de produto, porque a firma de propaganda ela é financiada pela empresa que vende coisa, né? Então ela vai massacrar e é o que a gente tem massacre, né? Dos adolescentes com esses modelos, né? Tá? Então é justo, não é? a gente considerar e aqui eu vou deixar um tempo para a gente conversar, né? É, que esses adolescentes queiram ter e ser, né? Não porque ele é consumista individualmente. Ninguém é consumista individualmente, né, gente? Mas o modelo de sociedade que ele vive ou ensina que ser é ter, que ser é parecer, não é? Se antes era a revista Caras, hoje é a internet e o que tem dentro da internet, né, gente? Porque a internet é igual o telefone. Você pode usar para falar várias coisas. Eu posso né, fazer trote, posso falar coisa séria, coisa construtiva ou posso aterrorizar alguém. Né? A internet é só um meio de comunicação. Os conteúdos lá são de responsabilidade da sociedade. É? Então, é, eles estão massacrados, estão querendo ter, essa sociedade não os dá dinheiro nem condições para ter, então a gente vai ter uma série de roubos, como eu falei, não é? de coisas ilícitas, mas vai ter principalmente uma série de frustrações, porque a maioria não vai para o tráfico. A maioria não rouba, a maioria vai assistir essa mídia, né? E não vai é, poder alcançá-la, não é? Ok? Tá certo? Então, daí, né, gente, é, é importante né, a gente pensar é, esse adolescente que a gente trabalha, né? Aqui é prioritariamente no serviço público, né? ao nosso público aqui. O que, que ele quer? é né? E por que, que ele quer isso? Não é? E a frustração que ele tem de não conseguir ser o um modelo e não ter. Não é? E como é que a gente pode atuar considerando, né, que ele individualmente é justo que ele queira ter, que ele quer ser e na nossa sociedade precisa disso, não é? então a gente não pode é, individualizar e culpar a pessoal, ela só pensa nisso, não tem nada na cabeça, não é? ah não, ela só pensa em beleza, não quer usar pílula, ah não, ela quer ser e para ser ela aprendeu desde novinha precisa ter, é justo, ela quer ser, ela quer democracia, né? ela quer a democracia para ela é ser como os outros, que ela acredita que é, né? Porque ela vê pelas mídias, né? A mídia não mostra as necessidades e o que tem que fazer para resolver as necessidades. A mídia faz programas jornalísticos de necessidades, muito poucos, e o resto é a mídia brasileira é entretenimento vazio e propaganda na cabeça, né? Então, agora sim, pensando, né? É... Quando a gente trabalha com adolescente, né? E o adolescente LGBT ele tem que estar tá nisso, né? Porque ele também vai fazer parte de uma mídia, viu, gente? Tá? Toda vez que aumentar a mídia, pode ter certeza que alguém está ganhando dinheiro atrás, né? Então, é, olha, eles descobriram até que os, que os jovens gostam da questão LGBT, estão tá aumentando os programas com presença LGBT, não é? É para esclarecer, é para reduzir o preconceito, um outro autor. Eu posso até dizer que os autores de novela da Globo são porque a maioria são gays, não é? Mas a maior parte da mídia faz a programação, não é com o intuito de democratizar. É? Mas descobriu que isso pode ser um veículo não é? de atração de público e, portanto, aumento de BOP, aumento de propaganda. Tá? É outra coisa que eu gosto de falar, né, gente? Antes da gente falar um pouco das recomendações, é a gente lembrar, porque tem um mito da inclusão digital, né? Eu estava vendo outro dia. E o pessoal fala: "Ah, hoje é tudo internet". É tudo internet. Tudo internet, pobre ou rico. Primeira coisa. Está voltando as LAN houses, vocês sabiam? Por quê? Porque o plano de internet é caro. Tá bom? Então, não é todo mundo que está na internet. Tá bom? Segundo, né? Quem está na internet? Jovem, adolescente, não é entrar na internet que é inclusão, não é? É o que é consumido né? e visto na internet, não é? E o que, que é consumido e visto na internet por 90% dos adolescentes? Tá? Primeiro, não se entra na internet para fazer pesquisa, tá? Então, 75% de cara, não é? Entra para comunicar rede social. Tá? Então, a internet para a maioria dos adolescentes, principalmente que estão na escola, é como se você desse um ok-toque, um, um né? Não sei se vocês lembram do ok-toque que você dá para o amigo e você fica falando o dia inteiro, tá? Ou um telefone e você fica falando o dia inteiro. Tá? Então, inclusive em horário de aula, porque as escolas permitem que se leve é, celular. Então, você está dando um veículo né, de comunicação que é utilizado pela maioria dos adolescentes para ampliar as conversas deles com o grupo deles mesmo. Né? São comunidades endocêntricas, voltadas para si mesmo. Né? E qual é o, o papo de adolescente? Né? lazer, namoro, fofoca, como era, sempre foi na escola, só que era boca a boca. Então o, o, a internet hoje está facilitando é o aumento da presença dessa conversa, né? porque a maioria não faz pesquisa. E aí quando você tem algum site indicado, né? Ou alguma coisa indicada que pode ser alguma coisa de fora é fornecida por um amigo que fala: olha, eu vi isso, vê também. Né? E 90% é coisa de entretenimento, besteira, ou coisa sexual, ou piadinha. Né? Então tem que ficar muito claro né, que nós não estamos usando nenhum meio de comunicação, nem a televisão, nem o rádio, nem a internet para o desenvolvimento, não é, da nossa adolescência, nem o desenvolvimento social, nem o desenvolvimento intelectual, não é? É só você ver os mais mais do YouTube vocês vão ter noção do que eu estou fazendo. Eu estou falando porque eu vejo, tá, gente? Dá assim, Netflix os mais vistos eu vou ver, YouTube os mais vistos eu vou ver, porque eu quero saber o que eles estão vendo. Não é? e vocês sabem que a internet trabalha com algaritmos. É? Então, o que você vê, registra lá um gosto, e você começa a ser torpedado por sugestão para ver igual. Né? Então, quanto mais entretenimento e mais coisa, né, é de, vamos dizer, desinformativa, né, mais coisa besterol eu recebo de sugestão para eu abrir. Isso vai desde o Spotify, né, até é, Facebook, tá certo? YouTube, tudo, né? Então é importante a gente pensar isso, tá? Então, é, qual que é a sugestão aqui para a gente abrir e depois é, fazer uma conversa aqui, né? Primeiro, né, gente, é, discutir o Brasil real. Né? não pautem eu não sei aí quem é classe média não fiz uma pesquisa de, de renda né quando você se inscrever né gente é, não pautem o adolescente pelos seus filhos pelos filhos de classe média pelos modelos essa família nunca existiu tá essa família não existiu tá a maioria dos nossos adolescentes há uma geração atrás o seu pai, quando era adolescente, sua mãe, quando era adolescente, era um trabalhador, tá? Com pouquíssima escolaridade. Por isso que não dá para é, também cobrar família, né? A família tem que acompanhar a lição. Eu falo, que maluquice é essa? O pai não tem nem terceira série. Nossos adolescentes têm muito mais informação, escolaridade, que os pais. Eles ensinam os pais um monte de coisa. Os pais ensinam coisas morais. Mas conteúdos, eles que sabem, né? Então, trabalhar com o Brasil real, né? Essa família veio de famílias onde não existia adolescência, está começando a tentar existir agora, né? Essa família é pobre, essa família tem um histórico diferente. A família nuclear é o modelo europeu. Né? Papai, mamãe, filhinho. Né? Os índios não viviam em família nuclear. Os africanos não viviam em família nuclear. Né? A favela não vivia em família nuclear até porque muitos casais eram separados de propósito, tá? Quando eles queriam conter a, a natalidade. Então, é? É, a família eu falo principalmente da família negra né porque a índia é mais o nordeste né gente a gente tem a presença indígena né pelo até pelo tipo físico você vê né a gente é atarrachado, larguinho né né ela a indígena que foi a primeira escravidão então misturou primeiro mas essa segunda né que foi 3 milhões de africanos trazidos e nós somos uma população parda não é? Em 60% o negro ou parda, né? Ela é uma população é, que não houve família nuclear, tá? Até pelos sítios, pela falta de trabalho, não é? Era comum os homens saírem, não é? Irem embora, né? para arrumar emprego, arrumar trabalho, às vezes voltava às vezes não, às vezes levava a mulher às vezes não. Então você vai voltando na família, você vai ver que muitas dessas famílias são famílias de mulheres, de tias, de vós ou famílias amplas, não é de tios, irmãos, cunhados, não é? mas não essa família nuclear de propaganda da Doriana, tá? Então, a gente fala isso, discuta com o adolescente real. Pega aquela, aquele videozinho da Emily, né? E vê ali a adolescência real, tá ali, tá? Essa é a adolescência que a gente tem que falar e pensar quando vai conversar com eles. Outra coisa, né? Discutir e ouvir os seus sonhos e necessidades, né? sem julgar. não é? Porque nós somos adultos, a gente já tem experiência de vida, não é? Então você claro que você pode achar que ir numa balada é um idiotice, mas para ele não é. Para ele é muito sério. Assim como a briga de namorado pode ser muito sério, né Assim como a tinta do cabelo pode ser uma coisa seríssima, né ou ele ser xingado de gordinho, né? Tem gente que vai virar. A Godinha você não enche o saco, mas vai ter vários, né, que vão ficar péssimos. Então, é discutir as necessidades, sonhos e gostos e não julgar, né? Isso é a postura nossa. Para quê? Para a gente fazer o trabalho junto com eles, né? Para a gente ver, né, quais quais caminhos né? a gente pode facilitar que eles trilhem para eles atingirem seus sonhos e gostos, que a gente sabe que com 14 anos vai ser um, com 15 anos vai ser outro, com 16 vai ser outro, né? É, e, é, e eles vão aumentando e mudando seus sonhos, porque faz parte da adolescência e juventude isso. Pela experiência, você vai se adaptando, conhecendo mais coisas, mudando de ideia. Então, aquela tatuagem que você fez de Patinha, sei lá, né? De Mickey, né? Às vezes, passa dois anos, você acha idiota, entendeu? É assim mesmo. Então, não julgue, né? Dá, dá, dá área para os sonhos, né? Para ampliar, né? E não fica é, desesperado, porque adulto, adulto é muito ansioso, né, gente? A gente sabe as consequências da coisa. Então, o, o negócio já fica assim: o, tudo é perigoso, tudo é perigoso. Né? Calma, calma. Lembra da sua adolescência? Né? Calma aí. Né? Eu vejo, às vezes, a menina com 13 anos arruma um namorado, a, o escândalo que se faz. Parece que ela vai casar e viver a vida inteira com ele? Qual é a probabilidade disso acontecer, gente, no Brasil real? É só o namorado. Né? OK? Né? Então, pensar isso também. Bom, para fazer esse trilhar junto, né, gente, considerando essa situação real, né? A gente precisa trabalhar em rede. Né? A gente precisa articular com assistência social, não é? Principalmente para quem está com a situação de violência familiar, sem grana, né? No sentido de passar fome, tá no Bolsa Família, não tá? Porque sem comer não dá para ser, não é? Então a gente tem que estar tá vendo. Como é que está a escola, não é? Como é que está a saúde? Tem cartão SUS? Tem cartão sujo, gente? O Serviço de Saúde está atendendo ou fica chamando a mãe? Eu quero falar aqui, gente, leiam a linha de cuidado do adolescente. A gente vai mandar no dia que a gente falar de saúde, tá bom? Mas a partir de 12 anos, adolescentes têm direito a ser atendidos. E a gente está dando assessoria aos municípios para quem precisar. Né? E não tem que saber se a mãe. Mãe quer, mãe não quer, mãe foi, assinou, autorizou, né? Eles têm o direito de ser atendidos. Assim como eles têm o direito de estudar. Né? E vocês sabem o que acontece se a mãe começa a sabotar a educação, né? No geral, a gente manda o conselho tutelar, ver o que está acontecendo, né? Não é isso? Tá bom? Então, se há evasão, normalmente, a que fica mesmo evadida, que a gente já consegue convencer os pais é, é o que o menino não quer ou a menina não quer aí mesmo tá é, e tem motivo se não querer também então é importante a gente saber né fazer articulação com cultura esporte e lazer não adianta reclamar do fluxo ou do, do que o lazer é maconha ou sei lá o que se você não dá alternativa não é tem que ter coisa para fazer né? jovem está explorando né? as diversidades, ele está conhecendo o mundo, né? Então, ele poder fazer uma oficina de uma coisa, uma oficina de outra, saber que existe isso, fazer um passeio, monitorar, tudo isso é novidade, né? E ele vai, obviamente, se for mais jovem, né? Porque a turma dele não vai ser de adulto, né? Então, é grupal, né? Atividade com adolescente é grupal, a menos que seja já um, um tratamento terapêutico alguma coisa medicamentosa, mas no geral é grupal, tá? Até grupos terapêuticos a gente pode fazer, tá? É bom. É o ideal nessas né, articulações e redes, né? Não é só falar a palavra rede que está na moda e todo mundo fala e é quer é articular, é criar fluxo mesmo. Tá? Combinar fluxo. Ó, se acontecer isso, eu te mando. Aí, se acontecer tal, isso vai para não sei onde. Vamos sentar, nós adultos, nós institucionais, e criar uns fluxos para não ficar que nem o Brasil adora fazer, né falar assim: ah, não é aqui, é lá na não sei aonde, ah, vai procurar não sei o quê. Porque não vai. Já é um saco para adulto fazer isso, gente. Imagina que adolescente vai ficar mudando de filho e procurando batendo de porta em porta, né? Você, ele tá num, num período de experimentação, né? não é um amestrado. A mãe dele é uma mestrada. Se, se mandar ela ficar 10 horas numa fila para pegar um RG, a mãe fica, porque, né? Já, já ficou muita fila na vida, né? Mas o adolescente não fica, ele vai embora, ele some, né? Então, a gente tem que facilitar os fluxos e a integração, né? Planejar as suas práticas e coletivas, qualquer lugar, né? Aí eu sempre falo, a quadra da, da, da comunidade, a saída da escola, tem pracinha? Né? Veja onde eles se reúnem. Dá para fazer coisa onde eles se reúnem. É mais fácil, né? Maomé e a montanha do que trazer a montanha inteira para Maomé, né? Então às vezes a gente chama, tem horário, eles não vêm, né? Então a gente vai lá para ver se dá certo, né? Sempre que é possível, também, né? Conforme a gente vai desenvolvendo atividades com jovens e adolescentes, né, gente, a gente percebe eles têm muito mais ideia e criatividade que a gente. Né? É uma mente aberta, divertida, né, que pode sugerir coisas que você nem imagina. Então, você integre eles, né, nessas ações e planejamentos do que eles querem fazer, não é Porque eles vão dar ideias legais que muitas vezes são possíveis de ser praticadas, não é? Tá? Então, seria isso aí, a gente combinou, né, de falar do tema e não deixar só no abstrato, né, gente, de dar umas recomendações práticas em todas as aulas, né, então eu queria ir abrir para o chat, para a gente conversar. Bom dia, valeu, valeu Regina, muito bom. Acho que a gente teve várias recomendações aí bacanas, eu acho que. Só puxar uma tá. caneta. É, não tem como pensar adolescência se a gente não pensar desigualdade social, né? Porque. Ah, como bem a Regina falou, né? Nossa adolescência nossa vida adulta é permeada por sonhos também, né? É. E o sonho, muitas vezes, é o que trilha ali o nosso caminho de vida, né? Seja mais absurdo impossível que ele seja, né, e, e é muito triste a gente ver adolescente que não sonha, né. Uhum. A gente fez uma pesquisa aqui, acho que eu até mencionei no primeiro encontro, em dois lugares, bairros diferentes aqui no ABC em Santo André, né, uhum. e na favela do amor a gente perguntou, né, na, nessa, nesse questionário, que sonho eles tinham, e ninguém anotou nada, assim, não uhum. tinha sonho, eles não, a pergunta não fazia muito sentido, assim, para eles, né, foi a equipe de estratégias, agentes comunitários que Aplicaram a pesquisa. Já na escola que a gente aplicou, uma escola, né, num bairro um pouquinho melhor, né, já asfaltado, com as casinhas já ali prontinhas, né, os adolescentes sonhavam. Tinha robótica, tinha modelo, muitos sonhos ligados a uma questão econômica, né, ser rico, ter carro, ter independência, né. Não é diferente dos nossos sonhos quando a gente está na vida adulta, mas muito permeado por isso mesmo, né? Então, o adolescente que a gente é, muitas vezes vai mostrar um pouquinho do adulto que a gente está sendo agora, né? E trabalhar com adolescente é resgatar a nossa adolescência também, né? Então, talvez é, também uma outra coisa é não viver a sua adolescência, né? Muita gente aqui, eu tenho certeza que possa ter saído da infância para o mundo do trabalho, uhum. e o mundo do trabalho, ele elimina a nossa adolescência, não tem como, assim, você já tem que lidar com uma série de questões uhum. e problemas econômicos dentro de um aspecto adulto mesmo, né, e isso retira da gente a possibilidade da gente desenvolver sonho, desejo, desenvolver a própria sexualidade mesmo, né, de ter gosto pelo corpo, né, ter gosto e uhum. é, sentir o seu corpo como um lugar prazeroso também, não só um lugar de exploração, né. Foi muito bom, assim, eu achei muito interessante também essa, essa divisão, né? Do, da sobrevivência física e psíquica, né? Elas andam juntos, então é, tem a comida, mas tem também o, o querer ser visto, o querer estar tá em grupo, o querer ser importante também, né? É, bom, tem algumas questões aqui. Eu acho que você já fazia o bloquinho, Ana. É. Faz algumas, eu falo, você faz outras. Beleza. Pode ser? sim tem Você bastante está me dizendo falta tá. muito falta pouco tem mais apontamentos viu ah, legal. Regina também tem umas questões no final mas assim hum. né a Gislaine Vieira falou né que o capitalismo o neoliberalismo tudo acaba se tornando mercadoria hum. né é, a Arioli também do Creas disse né que vulnerabilidade barreiras de acesso à saúde educação é, enfim familiar são predominantemente em pretos né toda essa desigualdade das periferias, isso é uma questão social mesmo, uhum. né? A Sandra apontou, né, que as ocupações elas são direito também, né? Que a questão da invasão muitas vezes é o que a mídia coloca, né? Como é. tá essa nomenclatura de invasão, mas são ocupações, né? Muitas vezes terrenos que são que já não estão mais em uso, né? E tudo mais com tanta terra e tanta gente sem, sem, sem poder viver da terra, né? Uhum. É que mais? Aqui? Bom, esses são apontamentos. Ah, aqui a Annalise também falou algumas coisas, né? Você tinha trazido a questão da violência doméstica, né? Uhum. Se a gente não tem uma atenção específica na vida de quem é vítima, essa violência ela pode ser reproduzida também, né? Uhum. Então, tem esse impacto na reprodução, como desenvolvimento de sofrimento mental, depressão, uso de drogas, tudo motivado por questões de, de autoestima mesmo, né? Baixa autoestima. É... Eu, Ana. Faz um Acho que deu, né? É, aí você pega depois as questões. Tá, beleza. Bora então vamos lá. lá, gente. É interessante você falar dessa pesquisa, né? Porque a coisa mais triste do planeta, né, gente, é a apatia de criança e adolescente, né? Eu não conheço nada mais triste, entendeu? Então, a gente tem dois motivos básicos de apatia, né? Aquela apatia que vem. Estrutural orgânica, né? Que vem de falta de comida, falta de desenvolvimento é, cerebral direito, né? Porque a gente precisa, né? A gente de um certo equilíbrio de vitaminas e proteínas até para produzir, né? Os neurotransmissores. Então você tem aquela apatia por excesso de, de miséria, não é? essa, né? A gente tenta através desses programas, né, de inclusão na escola pública. Na, é, é interessante a gente ver. Por que, que a gente dá alimentação na escola pública, né? Para garantir, porque os equipamentos sociais dão um lanchinho, tem que garantir um pouco isso. Você não sabe, né? Essa base, não é? Então, é importante a gente valorizar isso, né? E melhorar essas alimentações, porque é, antes de 88, né? Antes de 90, né, gente? Não tinha, tá? O prefeito dava merenda se ele quisesse. E olhe lá o que ele quisesse e a qualidade da porcaria da merenda, tá bom? Mas a grande apatia, que eu acho que é a pior, é essa morte de sonho. É quando a pessoa não é, tem condições orgânicas, mas já desiste. É? Ela já viveu tanta frustração, não é? Tanta frustração que ela nem ousa pensar e querer. Então, ela vai perdendo aquela energia, não é? é e aí, eu vou pegar um exemplo, né? É, e criança, a gente começa desde criança, mas eu vou usar esse exemplo porque serve para adolescente também. Porque quando a gente joga um joguinho com a criança de 4, 5 anos, a gente tem que deixar ele ganhar. <laughs> Né? Por que, que tem que deixar ganhar? Não precisa ganhar, ganhar todo, deixar ganhar toda vez, mas tem que deixar ganhar. não é? Primeiro, porque é covardia. Você é um adulto que sabe as regras, ele está aprendendo. Né? Segundo, porque saber ganhar e saber se dar bem, não é, no sentido positivo, do estímulo, é um aprendizado também. Né? Você tem que se ver nessa possibilidade de dar bem, de ficar bem. Não é? Então, para não desenvolver a apatia, Deixa eu tirar aqui o som. Para não desenvolver a apatia, a gente tem gente com o microfone aberto. Espera aí. Mônica, Sofia, eu acho que é tu. Pronto, já foi. Já. Tá. Então, então a gente tem que deixar os adolescentes ganhar né? Um pouquinho, tá? Então, quando você pega, ele dá uma ideia, pode ser a ideia mais idiota do mundo. Se não for matar ninguém, fazer mal para ninguém, por que, que a gente não faz? Né? O cara dá uma sugestão, vamos tentar, não é? Vamos tentar, valoriza o grupo, valoriza a participação, a ideia da pessoa, não é? Então, não ficar né, com essa cruzada adulta né, de ficar julgando serve ou não serve, é útil ou não útil, vai perder tempo. Adolescente tem tempo, gente. Uma coisa que adolescente tem é tempo. Tem tempo para decorar a música. ver se você consegue decorar uma música hoje. Não é? Então, a gente tem que é, tentar situações cotidianas no nosso trabalho que dê ganho e vitória no joguinho, na opinião, na fala, na ideia, para esse adolescente acender aquela luz de novo, de idealismo e os que têm, porque isso é nato, né, É orgânica essa luz, né? Não apagarem, tá? Então eu falaria um pouco isso. Nesse momento específico pós-Covid, né, gente? É fundamental dar uma força nessa área, porque eles ficaram Praticamente dois anos estudando sem colega, e é um saco estudar sem colega, tá? Dois anos isolados socialmente. Você sabe o que é dois anos numa adolescência que dura cinco, seis? É um terço eles perderam, né? Então não é só o aprendizado de conteúdo, eles perderam as piadas, as diversões, né? Perderam as. as... A interação social, né? Porque eu sempre lembro, né? A adolescente, ele não vai para o lugar isso, aprender, ele vai encontrar os amigos. Se a escola for legal, ele vai encontrar os amigos, aí ele está lá e aprende. É assim. Tanto que quando ele perde todos os amigos, ele quer sair da escola. Não é? Porque o que está em jogo é interação, não é? É aceitação. Não é? Então, em relação à patria, isso é isso, né? É, o capitalismo em mercadoria é o sistema, né, gente? É um sistema que a gente tem que mudar. Então, eu acho que aí levantar a importância da gente ver por que a gente defende tanto o SUS e a escola pública. Tá? Porque a gente está lutando contra um papo aí de terceirização. Olha, ninguém vai abrir uma firma de educação ou saúde se não for para lucrar. Né? Porque ninguém é uma Teresa de, de calcular. Então, por que, que a gente defende tanto a escola pública, né? Que a gente sabe que se tem recurso e boa formação, ela vai bem, né? É assim como o Banco do Brasil. A gente fala, o Banco do Brasil é o melhor banco do país, né? Quando ele começou a fazer esses cruzamentos de privatizar, que ele está ficando ruim, não é? Por quê? Porque não visa lucro. Não é? o público não visa lucro. Então a gente tem que defender o SUS, tem que defender a escola pública e enquanto for necessário tem que ter os equipamentos sociais para fazer é, essa justiça social andar, né? É, em relação à vulnerabilidade, né? População preta e parda, a gente tem um contexto histórico. Eu sempre lembro, né, gente? Escravidão não é igual a negritude. Na maior parte da história da humanidade, né? Os escravos foram brancos, asiáticos, etc. Né? A nossa experiência específica, norte-americana e aqui, é uma escravidão negra. E é claro que toda vez que você tem uma escravidão, você tem que inventar uma ideologia para justificar essa escravidão. Seja porque o cara é de outra religião, seja porque ele tem o cabelo menor, e o nosso ficou fácil porque era bem diferente as cores, né? Então virou o racismo, né? Então, se você sabe que a maioria do seu público é isso, discuta o racismo com eles, não é? Porque quando ele se conscientiza do problema que ele já tem, não é? Ele pode dar voz a um monte de frustrações que ele tem que ele nem sabe de onde vem. E os que já sabem que sofrem racismo vão poder desabafar com vocês não é então tem que ter o tema de pobreza e racismo inclusive né gente na luta LGBT né porque senão a gente fica falando aquele feminismo de classe média né o racismo de classe média se vai ser diretor da empresa ou não diretor e isso não pega a maioria a maioria tá na pobreza. Né? então a gente tem que discutir como é que vai trabalhar isso, né? Quais são as formas de evitar violências, né? Para a gente é, não ignorar, né? A existência, né? As ocupações, né? Gente, eu sempre falo assim, pessoal: a jornada de trabalho chegou a ser de 100 horas com hora extra na Inglaterra para virar 48. Teve muita briga e muita ocupação. <laughs> foi ocupação de fábrica. Tá? Foi a ocupação da fábrica por mulheres que criou o dia 8 de março. Porque elas mudaram... Nos Estados Unidos não tem licença maternidade. Entendeu? Para a presidente da Yahoo, que deu uma entrevista no dia seguinte do parto, toda feliz, dizendo que já estava trabalhando, pode ser uma vontade pessoal dela. Agora, para as operárias... Né, que estão grávidas e parindo numa fábrica, não ter licença paternidade, que é o modelo neoliberal, né, é um horror, é uma falta de direitos, e a pobre não vai poder escolher. Né? Então, é a ocupação, é, a mídia vai sair como paderneiro, como não sei o quê, a gente tem que ver assim: todos os países, França, Inglaterra, Estados Unidos, até o México, fez reforma agrária, tá? e nós não fizemos. Tá? sem terra e sem lugar para ter casa própria a gente fica sem toca você conhece algum bicho que não tem toca que tem que pagar a toca para viver é esse bicho burro aqui tá por causa de um sistema maldito então a gente tem que apoiar os movimentos sociais que reivindicam as coisas básicas né e não achar que a pessoa é louca gretalhona baderneira ela está numa situação que ela chega à loucura mesmo entendeu né então tem mulher que vai chegar no OBS gritando de nervoso porque ela já foi lá três vezes e o um médico faltou nunca se põe a conta fale ela tem toda a razão a senhora tem razão entendeu vamos ver o que dá para fazer né porque senão você vai tomar toda a carga né do sistema contra você e não é contra você que ela está é contra o sistema né a violência doméstica né pessoal é uma realidade histórica não é que a gente vai ver nessa segunda parte a questão patriarcal, mas a gente vai ver também que toda vez que a panela começa a ferver explode no mais fraco, né? Que é aquela piada que a gente fazia, né? Então o patrão chuta o empregado, o empregado chega em casa e chuta a mulher, a mulher chuta o filho, o filho chuta o cachorro. Então o ser humano quando ele não tem é? Discernimento sobre os sofrimentos que ele faz, ele reproduz, não é? Então, por exemplo, é super comum pessoas vítimas de violência fazerem violência, não é? Então a gente, por isso, a gente precisa pôr esses temas racionalmente, é? para a pessoa enxergar para parar de reproduzir, tá? Ana, você? Bora lá, então, oh, <laughs> tem mais algumas Me dá coment... uma noção, quantos blocos mais? <laughs> é, eu acho que agora a gente pode firmar em um bloco só, tá. né? tem algumas, tem uma pergunta mais extensa, mas de é. modo geral são comentários, né, a Josiane, ela falou assim, que esse, consumir esse tipo de mídia também é um escape, né, de mazelas vividas diariamente, um lugar Sim. onde eles podem ser, um lugar onde eles gostariam de ser algo, de ser algo né, para além, né? O vídeo que a Regina mencionou está no, tá no Drive, viu, gente? Todo esse material ele vai estar tá no Drive do Google, né? e a gente, vocês podem ter acesso a eles, né? podem baixar os vídeos, fazer discussões. Né? As aulas é, é... também, as apresentações. As apresentações vão estar tudo lá. Né? A Sandra Vilches colocou aqui algumas questões. Né? Então, como quebrar esse círculo vicioso? Né? Essa precarização do trabalho e das relações interpessoais. A culpa não é dos, ados, dos adolescentes e jovens. Essa questão é social, sem distribuição de renda, de terra, de cultura e arte, trabalho digno. Como podemos interagir com as juventudes na, na real? Né? A Ana Zanola também né, falou aqui no território dela. Né, tem muitos adolescentes que não têm sonhos ou perspectivas. Né? Aí fica difícil trabalhar com esses adolescentes numa apatia, porque é difícil até fazer roda de conversa. Né? Eles ficam completamente apáticos, é triste, uhum. assim, de ver um, uns 10 adolescentes sem se mexer da cadeira, assim, uhum. né? é bem triste. Uhum. Né? É... Então, a Ana também falou, né, que percebe-se nos, nos adolescentes de hoje como uma, uma, uma atual geração muito imedi imediatista também, né, uhum. a Mariana Isabel Sainz Bezerra, bom dia, estou trabalhando com prevenção de violência no namoro em adolescentes, Seria interessante para mim, vocês me aportaram é, com sua experiência. Ela mandou um material aqui, uma cartilha, quem quiser acessar, eu abri. É uma eu cartilha... At... No grupo do CUP, é, a gente vai colocar no grupo do OCUPE, tá? É, a Marta, ela colocou aqui, né? Apenas um comentário, eu fiz uma série de bate-papos para uma escola de ensino técnico, citei a questão da retirada do preservativo e o acesso à saúde a partir dos 12 anos, porém mesmo mandando toda a legislação do ECA e afins, no vídeo final cortaram esta fala. Isso aconteceu ano passado em uma instituição bem conhecida em São Paulo. Que uhum. triste, né? Uhum. Até hoje, né, em todos os cursos que a gente faz do CRT, eu tô falando da saúde, nem falando da educação. Enfermeiros que trabalham há 20, médicos que trabalham há 30 anos na rede, que desconhecem isso assim, não. Eles ficam uhum. assustadíssimos quando a gente diz uhum. que a partir dos 12 anos, uhum. né? A Silvana Furtado, acho que só tem mais duas, tá, Regina? E aí, a gente fecha esse bloco, né? Uhum. A Silvana Furtado colocou, né? Nossos adolescentes de juventude necessitam de quem atua nos diversos equipamentos e serviços públicos realmente o é, trabalho em rede e entendam as transformações psicossocial e pós-pandêmico para agir de forma mais efetiva e presente no contexto e o universo deles com ações assertivas. Eles crescem rápidos e as ações demoram muito para acontecer, isso é verdade. Quando a gente vê o adolescente lá no território, já está. Com a sua família, com seus. Já, já um jovem, né, adulto, com toda a demanda de um adulto acima de 30 anos, né, muitas vezes. É, as demandas aqui, né, a, a falando, né, todas serão incorporadas nas discussões mensais do OUP, tá, gente? Então é bom vocês acompanharem também. É, e a Sandra colocou, né, ela utiliza o teatro como uma ferramenta para trabalho de juventudes, e o começo é bem lento, mas depois a coisa vai engatando. Tem que ter essa essa energia também é isso Sandra eu acho que a gente fechou esse bloco você é. faz seus comentários aí maravilhosos então, e é bom. pessoal é, vou começar aí pelo pelo, é, pelo teatro né adolescente apático né a gente tem é, então ele já passou por aquela situação que ele tinha energia ou na infância que foi e, e já desgastou tanto que parou então qual a orientação que a gente dá Faça as atividades sem exigir participação no sentido de ação. Então, vou te dar um exemplo. Eu fui num Saica, lá na, no Capão Redondo, né? eles fazem umas programações e põem uns filmes. Né? E aí tem uns adolescentes que vão se achegando e fica lá, dois olhando no celular, três fazendo não sei o quê. Quatro fazendo não sei o quê. Então, a primeira coisa é atrair para o lugar, tá? Então, se você atrai para o lugar e eles são muito apáticos, você tem que deixar eles ocupar o lugar. Deixa eles ocupar do jeito que eles quiserem. Não obrigue fazer nada, tá? A não ser que você já tenha uma turma mais participativa. E aí você vai conquistando. Ah, vocês estão aqui, estão afim de jogar isso? Estão afim. Olha esse filme, vocês perceberam isso? Vai pegando informalmente, né? Até eles mostrarem interesse. Nesse site, eu achei muito interessante que eles inventaram um negócio que tem umas festas temáticas. E quem inventa o tema é o adolescente. <laughs> eles fazem sugestão juntos, né? E o pessoal é, leva música, eles mesmos levam a música, aí tem um outro que dança, a menina canta, aí ia falar, mas na festa ninguém dança. Eu falei, é assim mesmo, vai indo, vai indo, né? Tá certo? Então, precisa é, acompanhar, que é um pouquinho que a gente fala no construtivismo, né? os ritmos individuais também, não é? Não pode querer, ah, eu queria um grupo igual o dela que faz que é tudo maravilhoso. Não, o seu é, é o seu é o seu. Vai sentindo, vai reunindo. Adolescentes gostam de estar juntos. Se você conseguir dar um espaço que eles venham, já é um começo, né? Porque você vai conversando, você vai vendo o que ele faz. Pergunta o que ele está vendo no YouTube. Fala para ele mostrar para todo mundo, para pôr na tela do do projetor. Não é? E aí você vai tirando, pega os gostos dele, que música eles gostam, o que que eles estão falando. Não é? Claro que tem fofoca, tem segredo, mas tem coisa que dá para contar. Não é? Então se mostre acolhedor, né? Tá bom? É, escape da TV, né, gente? A TV, ela realmente todo lazer é um escape, né? Quando você fala assim, aí ah, vou tomar uma cerveja com a amiga minha, vou visitar uma amiga minha para tomar um café e conversar, é um escape, o lazer é o escape e a reposição de energia, não é? E ela é ótima, assim como o esporte é ótimo, né? Então não é que a televisão não é para ser escape. O problema é que ela a televisão aberta, não é, gente? E eu queria diferenciar de vocês para vocês terem noção. Uma pessoa que tem muito seguidor na internet, ela chega a um milhão e meio de seguidores. Tá? Uma youtuber maravilhosa aí tem 5 milhões. Um programa de TV, ele está ligado numa casa, atingindo os pontos de Ibope, que atingem 30 milhões de casas. 20 milhões de casas, tá? Então, é só para vocês terem noção que a TV ainda representa a comunicação brasileira, tá certo? E aí, o que, que acontece nessa TV? Os programas são wins, não é? E é só entretenimento. Então, se você ligar a televisão sábado e domingo, é praticamente insuportável de ver. Ou você ama futebol, ou você gosta de programa de auditório. Então, só tem isso, tá? Nos horários que as pessoas estão. Só tem esse tipo de entretenimento. E o entretenimento não vem recortado por uma informação no meio, ele vem recortado por uma propaganda no meio. tá Então, é por isso que a gente fala tanto é, da questão da regulação dos, dos meios de comunicação, no caso da TV, não para censura, mas para dar cotas de programas jornalísticos, sociais, etc. Né? Porque senão a publicidade come. Né? publicidade que entrou dentro da novela, né gente? Que entra dentro do programa de entretenimento, porque agora até a novela dentro, ela é toda paga dentro, cheio de merchandise. Então a gente tem que olhar isso também, tá bom? É, Adolescências, já falei, né? Essa coisa de ver para ver onde dá para puxar o fio do estímulo, né? É, é, fazer passeio junto também, tá? É, violência no namoro, achei espetacular isso que você falou, tá? Porque a violência, a gente vai ver, a violência, ela se reproduz nas relações de gênero, não é? Então, a violência de gênero de adulto está presente no namoro também, achei super legal isso, né? Você trabalhar com isso. A questão dos 12 anos, gente, os 12 anos devia estar nas faculdades, não está. A faculdade de medicina, a faculdade de enfermagem, a faculdade de nada, nem de ginecologia, tem direitos sexuais e reprodutivos, tem direitos de ECA. Tá? Então, o que, que acontece? O médico atende como ele pensa que foi a adolescência dele. A minha mãe levava, porque nós nascemos no código do menor, tá? Só que a legislação mudou, tá? E a gente está fazendo protocolos de atualização. Dando assessoria pelo Instituto de Saúde, depois eu posso pôr o meu e-mail aí, cidade por cidade que quiser fazer formação e atualização dessa questão, porque eles não aprendem faculdade e cursos, tá? Ninguém tem tempo de ler norma, ninguém tem tempo de ler lei. Então, sai a lei a norma e não fica sabendo. É por isso que a gente, pela secretaria, está atualizando. Então, vou pôr aqui, né? No chat, depois aqui, meu contato aí, quem quiser fazer atualização dos profissionais, tá? Que a gente está fazendo com as secretarias municipais. São Paulo já tem protocolo, tá? Eu vou pôr na pasta: toda a cidade de São Paulo tem que atender adolescente desacompanhado a partir de 12 anos, tá? Já tem o protocolo desde 2017. É. Outra coisa, a violência doméstica, né, como eu falei, é a panela de escape. Né? Então, ela reproduz a violência social, ela reproduz a violência de gênero, etc. Né? Então, vocês é, têm que falar da violência doméstica. Né? Assim como a gente fala de racismo, a gente tem que falar sobre relações familiares. Eles contarem. E como tiver essa relação familiar, a gente vai verificando onde tem vulnerabilidade, onde tem violência, não é? E essa violência, né? Pode ter um, uma conversa, se for uma violência leve, para ver o que está acontecendo, como é que vai ajudar. E se for uma grande violência, não é? Tem que fazer denúncia, né, gente? Tem que fazer denúncia. Né? Sexual nem pensar, tá certo? Sexual destrói a pessoa, né, então tem que fazer denúncia. A outra coisa que eu ia falar, né, é quando falar namoro, essas coisas, porque o adulto ele pensa assim, vai engravidar, ferrou, né, então é, pense como vocês pensavam quando eram adolescentes, tá? É uma delícia namorar, é uma delícia ficar, né? O que que ela não quer? Engravidar? Então, tem que usar método contraceptivo, tem que fazer uma, uma parceria com o pessoal de atender e já dar os contraceptivos. Né? Então, olhar os sonhos os desejos pelo viés adolescente e não seu. Não é porque a adolescência é rápida, ela dura seis anos, né? de 12 a 18, aí você já faz 18, aí tem que responder por suas próprias coisas. Então, quanto mais cedo você aprender questionar as coisas e conversar mais esperto você fica. Eu trabalho muito com sexualidade, onde uma coisa que eu digo para as meninas é isso, ó, tá vendo essas mulheres aí? Todo mundo tem relação sexual, mas todo mundo usa alguma coisa. Se não tava com barriga ou bebê no colo, aí elas falam assim, é? Eu Falo é. Transar faz parte do método para mulher, é automático, não é? Não é que a gente não quer ser trans, não é? E precisa cair um pouco isso, né, gente, né? a sexualidade é um direito sexual e reprodutivo da adolescência, né? No Brasil sempre foi feita a sexualidade adolescente, só que os censos não pegava porque era no interior e a pessoa ia fazer lá a certidão do nascimento quando já tinha cinco filhos. Então o primeiro que ela teve com 14 não aparecia, tá? É só você pensar quantos anos tinha sua bisavó quando teve, você, teve filho, sua avó. Né? Vá, vá para trás na sua família que você vai ver que todo mundo aí teve é, adolescente é, grávido. Então, o que é sexualidade de adolescente é uma coisa normal, é comum. É a, a média de início da vida sexual a 14, 15 anos. A questão é que hoje em dia, né, gente, nós temos contracepção e eles têm o direito por lei de pegar. Então, é só a gente avisar e combinar com o pessoal do posto de saúde para fazer isso. Não é? porque aí elas podem namorar em paz não é e fazer as prevenções direitinho tá bom? Não precisa ser a repressão à sexualidade, tá porque isso nunca funcionou e não funciona né Quem quer fazer faz e faz escondido. Então toda vez que o, o adulto força né adolescente vai burlar e vai burlar escondido por isso que é importante o diálogo, é, dar apoio para ver qual é o interesse dele. Vocês acham que tem algum adolescente que explicitamente quer se ferrar? Ninguém quer se ferrar. Veja o que ele quer e como ele dá para ele fazer essas coisas sem se ferrar, né? Então, é isso, pessoal. Queria aqui, né? A análise pôs o link do vídeo, eu pus o meu e-mail aí, pessoal, pus do UOL, tá? É, mas tem o da secretaria também. Eu vou pôr lá para os protocolos, vou pôr o modelo do protocolo de São Paulo para vocês verem que é o mais antigo, mas a gente fez Osasco, a gente fez tapecerica, etc. Tá bom? Vamos dar aí 15 minutinhos. É, e aí a, gente a gente agora volta. tem o um intervalo, né? E depois a gente retorna tá. com a segunda parte, viu, gente? Muito então, todos os, todos os encontros a gente vai ter esses minutinhos aí. Acho que é 10 minutos, viu, Regina? Tá. O pessoal, então ir no banheiro, uma volta... água. 10 e 50 tá bom? Pode ser. Tá bom, Legal, galera? Tá, então. Eu vou ficar aqui no chat por enquanto, tá? Tá. Ai, gente, nossa. deu certo. É que essa mulher era é mais o ato de que a gente vai sair do prédio, irmão. Bom, vamos voltando. Deu os 10 minutinhos para a gente tomar uma aguinha ir no banheiro. Só alguns informes aqui. A Analice criou uma página no Instagram, acho que é a Regina, né, Regina? E o Analice, acho que é a Analice. A é super antenada com as mesmas. É, é. Depois ela eu vou pedir para ela pôr no chat, mas a gente é. vai refazer as instruções de, do curso e pôr na pasta também. Isso. Alguns, a maioria dos documentos estão lá, a gente vai subir o vídeo foi feito no primeiro encontro, né, sobre adolescência real, juventude real, e de uma forma geral as pessoas, agora a gente vai para a segunda parte, né, que, cadê aqui, aqui, agora a segunda parte, né, que seria das 10h20 ao meio-dia, Regina, a gente está iniciando às 10h50, tá, então é. tá, acho que a gente sei. vai ter que dar uma corridinha, corridinha. então é, é adolescências, juventudes, patriarcado e relações de gênero, depois a gente entendeu. um um contexto econômico, agora a gente vai entender esse contexto cultural que tem total ligação, né? É, deixa eu só fazer uma coisa aqui. Tá. Ah. E, gente, ó, muita gente aqui dando dicas e, é, de materiais também, tá? Depois vocês dão uma olhada aqui no chat. Eu vou, depois eu vou pegar tudo isso no isso. chat e fazer uma pasta também de dicas, tá? Bacana, bacana. Vamos ver se agora fica. Pode mandar. Isso. Vamos lá. É, porque senão eu não vejo o que está acontecendo. Bom, gente, a gente vai falar um pouco de patriarcado, né? O que isso causa, de mudanças geracionais, né? Então, de novo, né? Pegando a questão da Fundação Casa, de, de exemplo, né? Podia pegar outra coisa, né? Veja a diferença, né? De homens e mulheres, né? Por que, que é tanto menino que faz lá os roubos, envolvimento do tráfico? O que, que será que isso tem a ver com o patriarcado? Né? Tem até meninas né? na Fundação Casa, mas assim, olha, não chega 5%, que coisa, não? Então a gente vai ver um pouco da história que leva, né, esses meninos a ter esses papéis aí de, de querer grana, né, e ser o principal. É, então é para falar o que, que a gente chama patriarcal, né, gente? É um sistema, né? Porque a gente fala economicamente é capitalista, né? E na organização social, ele é patriarcal. Por quê? É, ele, é, esse sistema deriva de sociedades guerreiras, né? Que conquistavam outras. Então, se sobrepunham. Então, eles valorizavam a força física e a luta. Não é? Então, o homem era considerado maior, né? Essas sociedades, elas se fixam ocupando espaço de sociedades que antes... É, valorizavam a mulher, porque inicialmente, né, gente, nas sociedades sedentárias é, se valorizava a mulher porque ela ela gera vida, tanto que as deusas eram mulheres, né? Tá? As deusas encontradas na arqueologia são estatuetas de divindades femininas, né? Porque a deusa da fertilidade, eles nem tinham noção no começo de paternidade, né? É, tanto que se você pegar essas sociedades antigas muitas vezes jogam sangue na terra, né? O que, que é o sacrifício, né? Seja sacrifício humano, de bicho. Quando você joga sangue na terra, é, você está simulando uma menstruação, porque depois que a menstruação para vem o quê? A gravidez, tá certo? Então se menstruava a Terra, porque depois a Terra ia gerar as plantas. Tá? Esse é o início das, das sociedades é, que fazem agricultura, né? É, inclusive várias dessas sociedades, por exemplo, na Mesoamérica, eles enterram os mortos na posição fetal para pôr a terra grávida, porque depois esse morto vai voltar como uma criança, né? Bom? Mas essas sociedades inicialmente duraram vários anos e foram ocupadas por sociedades do norte da Ásia e Europa, que eram baseadas na força e luta, elas eram saqueadoras, não eram sociedades que faziam plantação. E quando a, a regra é a força física, obviamente é, a centração é quanto mais homem, melhor. Né? E o homem daquela época não tem elevador nem escada rolante, né, gente? É o um homem forte, não é? Porque um homem sem essas facilidades que a gente tem, ele vai ganhando musculatura, tá bom? Então, essas sociedades se fixam, ocupando lugar né? das outras sociedades. Elas é, implementam o mando masculino, não é? E, inclusive, trazem deuses masculinos que não tinha no começo. E é, o líder, desde cada grupo, é o patriarca da família, né, que seria o mais experiente, o mais forte, o que já liderou. É, e, nessa hora, né, esse patriarca, então, ele vem com símbolos de força. E os símbolos associados a essa força patriarcal é a virilidade, a heterossexualidade e fazer muitos filhos. Então, a gente tem que entender por que fazer muitos filhos é importante. Por dois motivos básicos, né? Na outra também era porque filhos é mão de obra para a terra, né? Precisa de plantação, precisa de gente para colher e plantar. E segundo, porque os filhos são aliados, não é? Os meus filhos são meus aliados, eu crio ele para herdar essa terra. Então... A paternidade passa a ser fundamental. É, é, se crê que as sociedades começaram a associar que o homem poderia ser o pai da criança quando eles fizeram a abstração que você põe a semente e a terra brota, tá? Então, com o tempo, eles associaram que o homem põe a semente da mulher e a mulher brota, tá? inclusive nessa hora a mulher perde totalmente a, a sua divindade, porque eles acreditam que a mulher é só um vaso que não tem nada, tá? Porque o óvulo só foi descoberto mais para cá com a microscopia eletrônica. Então, você para garantir que você tenha filhos e que os filhos sejam seus, para ser seus aliados, soldados e herdeiros, e não filhos de outro, não é? É, você começa também a controlar o casamento e a sexualidade das mulheres, tá? Então, a gente fala que aí, a partir daí, se desenvolvem sociedades, né? Com o que criam ideologias, né? Baseadas na liderança masculina, na obediência da mulher ao masculino e no controle do masculino sobre a mulher e filhas, inclusive no corpo e na sexualidade. Tá certo? Isso é o que a gente chama modelo patriarcal. Bom, esse modelo, né, gente, é a nossa origem, né? Porque a gente tem essa origem de Grécia, Roma. Roma era politeísta, tinha deuses mulheres e homens, mas já era patriarcal, né? Mulheres não eram cidadãs na Grécia e em Roma. É, elas tinham que obede é, obedecer seus maridos ou pais, né? E essa sociedade romana adota, né? Aquele cristianismo que estava surgindo, que na verdade o, o primórdio do cristianismo ele é um movimento revolucionário que prega a igualdade. E como estava começando a, a ficar muito grande o movimento, é o, o, o imperador de Roma resolve adotar o cristianismo como religião. E aí, quando ele incorpora o cristianismo no, no Império Romano, ele não incorpora o que Jesus Cristo falou, né, gente? Ele incorpora a história da Bíblia, mas eles vão inventar os cânones baseados no patriarcado, não é? Então, é o controle da sexualidade feminina, é o mando do homem, só ordena ao homem, todas essas coisas que a gente sabe até hoje, vem dessa burocratização do cristianismo pela Igreja Católica lá na sua fundação. E, então. Ela chega aqui no Brasil pela colônia, né? É importante a gente saber que durante toda a colônia, a lei que valia aqui era a Lei de Portugal, tá? E a Lei de Portugal chamava Ordenações Filipinas, que era a lei da Igreja Católica, era escrita pelo Papa, tá? Então tinha toda aquela coisa de né, de mandar, por exemplo, é, homossexuais era considerado pederasta, ia para fogueira ou ia preso, tá certo? Casamento, que o pai tinha que autorizar e o, o, o marido virava o dono da moça, não é? Tanto que no casamento católico você entrega, o pai entrega para o marido a moça, não é? É uma representação desse ritual, né? Ritualística dessa ideia, né? E aí a gente vê nesse modelo de família que começa a mudar, não é? Como eu falei para vocês, com a entrada dos pobres na mão de obra nas indústrias, tá? Mas o Brasil não tinha indústria. Então, o Brasil ele fica no modelo até os anos 60, basicamente, de poucos direitos, né, da, da família, não é? Em relação à mulher e às crianças, então vamos ver como é a família patriarcal vindo aí desde a colônia, né? Aí tem a libertação dos escravos e vem até os anos 70. Ela é orientada cultural e moralmente, a média era seis filhos nos anos 60. Lembrando que a mortalidade infantil era enorme, né? Tá? Mas você tem aquelas famílias que tem 14 15 como a gente vê é, em regiões mais agrárias né o pai é o chefe da família autoridade né não tinha essa perguntinha do IBGE né quem é o chefe da família né o quanto ganha o chefe era naquela época questionar de que se dizia automaticamente para o homem tá a mulher é dona de casa ela só podia trabalhar com permissão do marido até 1962 e não é? E a que trabalhava normalmente era por necessidade, porque era mal visto, né? Ela estaria perambulando, solta pela cidade, né? E mulher é um bicho é, que tem que ser controlado, como eu falei para vocês. A educação era absolutamente hierárquica, de respeito, pautado no medo e na força a filhos. Os filhos eram criados para obedecer regras, né? A família tinha total autonomia, né? Porque o, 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 veio o código do menor, né? As cidades eram pequenas, rurais. Você tinha total controle dos filhos e da vida, porque a mãe ficava em casa, não é? é e total controle da sexualidade das mulheres, seja esposas ou filhas, inclusive as que separavam, viu, gente? Tá? Porque se, se separasse. E tivesse relações sexuais, como você não podia ter divórcio, não é? Não existia recasar, você estava tendo relações é, sexuais solteiras. Isso era visto como meretrício. Então, você tem lá no Código Civil antigo escrito: mulher só tem posse da terra se for de bem, mulher só tem direito à pensão se for de bem, mulher só fica com os filhos se for de bem, e de bem era não ser. Prostituta, ou seja, não transar na cabeça deles, tá certo? Os meios de comunicação era rádio e as classes médias altas já tinham revista, né? Umas revistas é, de família, né? E as novidades são faladas, a população é totalmente analfabeta, praticamente, ou os que são alfabetizados é uma alfabetização funcional, que só lê número, adjetivo e verbo, não sabe ler se sentenças, né? para fazer uma leitura de, de livro ou de cartilha, e as propagandas eram divididas para o sexo. Né? Então, o homem para se dar bem e mulher, produtos domésticos. Tá? A família era vista como o um núcleo da sociedade, uma família doriana, perfeita e maravilhosa. Tá? É, como eu falei para vocês, a né? é, adolescência não existia. né? é um conceito novo intelectualmente do século passado, no século 20, mas ela não alcança os setores sociais. Então, a população brasileira não existia adolescente, tá? Inclusive que pela lei você podia casar a partir dos 12 anos, desde a colônia, tá? A República bota 14, 16, não é? Com autorização do pai, tá bom? Ou mediante gravidez, com autorização da família, tá? Então, essa moça virava adulta e pronto. Os rapazes também, gente. Crescia o corpo e ia para o trabalho, tá bom? Então, se pegar seu pai e seu avô, comparar com um moleque de hoje, você vai ver que ele era, tinha uma postura, né, um autocuidado muito mais adulto do que esses meninos de hoje, tá bom? E a partir de 70, a gente vai ter uma grande mudança, né? Essa mudança não é dada, né, gente, pela ganhar, pelo ganho de direitos, ela é dada pela necessidade de mão de obra de fábrica urbana, né? Então se formam as fábricas nos arredores dos centros, né, urbanos, e você tem uma migração que junta com a população pobre daqui. Então você tem uma grande migração é, de gente procurando mão de obra. E, obviamente, os, os melhores, os mais descolados, ficavam nas fábricas, o resto se favelizava e não conseguia emprego. Tá certo? Então você tem uma urbanização dos grandes centros urbanos, a televisão passa a funcionar, então ela passa a dar para a classe média informações mais científicas, né? surge a pílula anticoncepcional, então as mulheres começam. A controlar a sua fertilidade. No Brasil, a gente adotou o um modelo da mulher escolher, né? Não o obrigar, como na China, que você obrigava um filho só, né? É, há uma mudança no comportamento jovem e liberação sexual. Então, sujo o rock, dançar separado, não é Então, eu posso ir e vir, festas que não são mais na família, porque até então você namorava no portão, né? Ou na sala da casa da sua mãe. Então, você começa a ir e vir, não é? Sozinho, festa só de jovens, turmas, liberação sexual, namoro... E com a pílula, sexo, com a pílula anticoncepcional, redução demográfica. Então, chegamos na média hoje né? de um ou dois filhos, tá? Depende da classe social. É entrada em massa das mulheres de mercado de trabalho por necessidade das indústrias e firmas e fábricas afins e da classe média por uma questão de liberdade, né, de ir e vir da mulher, que a classe média as mulheres queriam aumentar o nível do estudo. Então elas entram, acabam entrando nas universidades, tá? Denúncia e criminalização da violência contra a mulher e legalização do divórcio para a mulher poder se recasar. E manter sua vida sexual. Então, é, essas duas conquistas, né, tanto o divórcio como a violência, vieram do movimento feminista de mulheres, que foi muito forte no Brasil na década de 70 tá? e 80. É, você tem, então, novos arranjos familiares, que é essa família que se separa, casa de novo, você tem meio-irmão. Né? Você tem pai, é filho de pai separado, você tem menino que mora com o pai, menino que mora com a mãe, hoje em dia a guarda é conjunta. Né? E é, com a urbanização, você tem a redução do controle dos filhos. Por quê? Porque está todo mundo junto, não é mais aquela coisa de você morar num sítio, ter que andar até a escola e voltar, passa a ser aglomerados urbanos, os adolescentes e jovens se encontram. Né? Vão na escola e no período livre eles se encontram. Né? Então, o controle dos filhos, que era absolutamente pelo mando e vigília da mulher, é, passa a ser por uma necessidade de educação dialógica porque a mulher não estará ali, né? ela vai deixar as orientações e ela não vai estar e com o divórcio começa também a maior participação dos homens pela paternidade né nessa nessa educação então essa mudança geracional faz uma mudança né? total no papel da mulher geral no Brasil não é é mas, nossa, é bom lembrar que a gente ainda tem áreas que a mulher é totalmente doméstica, né, gente? Principalmente em áreas rurais ou cidades longíquas de grandes centros urbanos, né? É, os anos 80 entra, então, com a população urbana, né? 90% da população do país mora em cidades, tá? Tem a abertura depois da queda da ditadura, com a nova Constituição. A liberação sexual continua. Agora, não é mais a questão de recasar, divorciar, né? ter direito de sair da relação que é de violência, mas é a luta das mulheres pelo direito ao corpo, direito ao prazer e ao orgasmo. Então, você vai ver todas as revistas femininas dos anos 80, eu trabalhei numa, né? A Cláudia Marie Claire, é, as populares, ela, aquelas que tinham é, foto novela. Quem é antigo sabe o que é foto novela, né? aquela história em quadrinho de fotografia. Né? Aí vem essas outras meio pré-adolescentes, Ana Maria, sei lá o quê, de Titi, que tem sempre sessões de coisas de é, beleza e começa a ter sessões também de perguntas de sexualidade artigos sobre orgasmo gravidez prevenção de filhos etc tá as mudanças na educação é, são propostas né, pela necessidade de uma nova educação urbana, que esses filhos estão soltos, mas as famílias, vocês sabem que cultura demora para mudar, então as famílias continuam tentando, até hoje, educar no modelo antigo de mando e, é, e é, amedrontamento. A questão é que o ECA vai instaurar a questão da, da violência doméstica, então. O tipo de educação que seus avós tinham, que é aquelas surras de varava, de marmelo, né? Você ficar roxo, tomar porrada, não sei o quê, é, passa a não ser mais tolerado, tá? É considerado violência, não é? E é propagado, pelo menos socialmente, a proposta de uma é, educação dialógica, tá? Se antes os LGBT era uma histeria completa, você não podia nem dizer direito o nome, né? Na, na, até os anos 60, nos anos 80 começa a haver uma abertura para a questão LGBT na mídia, né? Então, os principais programas de auditório, né, têm esse, esses artistas LGBT para o povão ver, né? Aí era aquela... A gente brinca aquele zoológico engraçado. É oh, o que maravilha com as roupas bem louca, né? Ah, o Clodovil, não é isso? Então, você começa a ter isso, mas isso é no mundo da TV, né? É no mundo dos artistas, não é? Então, isso vem também na música, não é? Tem o Neymato Grosso, não é? Tem o pessoal do rock que brinca muito com a questão da sexualidade, sendo inclusive andrógeno, alguns, não é? Então você começa a ter essa área né, de preconceito homofóbico, transfóbico mexida, tá? Inclusive tinha um desfile de carnaval de televisão que fechava, é, eu não lembro do nome do cara, eu acho que era Clovis Um de Barba que ele sempre ganhava a primeira fantasia, que era visivelmente um gay, né? Ele, ele se apresentava assim, não tinha problema, assim como o Clodovil, tá? Então é, se monta né, a questão dos direitos de cidadania e dentro desses direitos de cidadania é, a mulher reivindica a cidadania igualitária, não é? As crianças e adolescentes passam a ser vistos como cidadãos, não é? E os LGBT começam a querer cidadania, né? Tá? Então, a gente parte de um padrão anterior, né? de uma sociedade que impõe um modelo sexual e de gênero hetero binário Lembrando que CIS é você ser mulher feminina, naquele padrão dona de casa, ou arrumadinha, né? seguindo toda a cartilha do que a sociedade inventou, o que é feminino, a gente vai ver isso no dia de gênero, né? e passa para o reconhecimento e cidadania, inclusive dos LGBT. Né? Por isso que hoje né, o Brasil assinou a, a Carta da ONU de Direitos Sexuais e Reprodutivos, né? desde 2004, né, os direitos sexuais e reprodutivos são os direitos humanos no Brasil, acima da Constituição. Tá? Que é o que a nossa Constituição diz, né? Tratados de direitos humanos passam a ser leis nacionais. Então, assinando isso e aprovando no Congresso, nós temos os direitos sexuais e reprodutivos como lei, né? E isso dá margem a todas as políticas de inclusão LGBT, né? Então, assim, hoje em dia, né? é aposentadoria né, Divisão de, de pensão, casamento, nome social, registro né, dos intersexos, é, né, que o pessoal chamava hemoafrodita, né, gente? Os intersexos, só um pouquinho. Os intersexos. No cartório, agora você pode fazer um intersexo, não precisa pôr masculino ou feminino se ele é intersexo. E também a mudança dos nomes sociais em cartório para as trans. Né? Se antes a gente vinha no tabu, invisibilidade e condenação dos LGBTs, que era a vergonha da família, né, gente? principalmente o homem, era praticamente expulso, toda a minha geração, não é? A maioria dos gays eram expulso de casa se fosse travesti piorou. Aí era expulso mesmo, não tinha história, né? Para a ideia de visibilidade, aceitação da diversidade, então as novas normas do SUS, né? de integração do MEC, para a obediência e não discriminação dessa manifestação LGBT, né? É, no Ministério da Justiça e Assistência Social. Então, do modelo repressivo, de indução, violência contra criança e adolescente, para adequar ela ao é um modelo social, não é? Então, hoje, você tem que ter produção e respeito. Por isso que a gente fala, divulguem isso, tá? Se um pai botar um filho menor de 18 anos na rua porque ele é homossexual ou trans, que ainda acontece, viu, gente? Tem que fazer a denúncia no Conselho Tutelar, porque, por lei, é mais fácil o pai ir para a cadeia do que o menino ficar sem teto. Não pode fazer isso, tá bom? Bom, aí, igualdade e quebra de tabus familiares, nós conquistamos, estamos conquistando ainda, não são todas as famílias. A classe média mudou bastante, né? e eu atribuo isso, inclusive, às novelas da Globo que têm autores gays, que botaram a questão LGBT, né? botaram até a trans, né? trans mulher. Então, começou com aqueles personagens caricatos e, eu, e depois passou para personagens mais sérios. Né? A gente vem de um padrão de vergonha, conflito, exclusão e suicídio né? para a proposta de respeito e liberdade que nós não conquistamos ainda, né, na questão LGBT, né, gente? Tá certo? Continua havendo vergonha, continua havendo conflito, continua havendo exclusão, e óbvio que isso prejudica a saúde mental dessas pessoas que têm indicadores de tentativa ou desejo de suicídio muito maior do que a população em geral. Fora isso, essa vergonha, esse conflito gera violência, né? não só institucional, de várias empresas ou até serviços públicos que não se atualizam, é, fazendo discriminação contra essa população, quanto também né? é, fazendo a população é, é, a geral. Né? casos de é, violência física e assassinato de LGBTs. Então é uma área que abriu muito, mas ela ainda está centrada numa vanguarda universitária ou de classe média, não é? E que a gente precisa avançar nós adultos, tá? Que somos muito mais travados, né? Do que Adolescentes, tanto que, se você for ver as escolas públicas, os adolescentes já estão discutindo a questão LGBT, né? Então, de forma muito mais ampla e fácil do que os próprios profissionais que os atendem, né? Bom, e aí, né, dentro disso, até para a gente ter mais tempo de falar aqui, não é? A gente tem que discutir esse passado patriarcal, né, gente? É um sistema social, ele estava nas leis, vocês se entenderam? A mulher não podia ter propriedade, ela não ficava com a guarda dos filhos por muito tempo, não é? Depois que ela começou a ficar, se fosse de boa família, ou seja, de bem, né? Se ela não tivesse relações sexuais com outra pessoa. Então, a gente tem que começar. A resgatar isso discutir o impacto disso nas famílias desses adolescentes e na vida pessoal deles por isso que eu gostei aí da, da moça que falou que trabalha com a violência de namorados é, a, na adolescência né? então pensando esse conjunto de histórico que é muito recente, na população brasileira e que para alguns aqui pode ser meio óbvio, não é? O direito essas conquistas, né? 80% da população brasileira ainda está absolutamente dura em relação a esse tema LGBT. Então nós conquistamos leis, não é? Pelo movimento é, pelas políticas de DST, pelas políticas de educação, pelas políticas de saúde, né? Mas a população ainda tem uma cultura nessa área do modelo antigo, não é? Então, é, primeira coisa, né? É, Seminar os direitos, as mudanças legais, desmistificar o tema LGBT, a gente vai entrar nisso mais especificamente a partir da a próxima aula, né, mas aqui seria basicamente, né, é, no caso... Da, desse curso, né? Seminar que a diversidade sexual de gênero é natural da espécie humana e em mais de 5 mil espécies animais, ela sempre existiu, tá? Então, para vocês terem noção, eu sou antropóloga, tá, gente? É, a carta, né? É, o dicionário de tupi. É, português, né? Que foi feito pelo padre Anchieta, tem mais de 20 palavras indígenas referindo questões LGBT, tá? Que vai desde é, de, de travestismo até lésbica, bissexual e tudo. Então, eram comuns nesses povos. Na mesma coisa, nós temos nos, na colonização americana, na mesma coisa, a gente tem na África. O Luiz Mote levanta né, a, o susto dos, dos portugueses quando viam essas práticas que eles consideravam pecaminosas. Enquanto isso, em Portugal, você tinha bordéis LGBT. Então, é importante a gente saber que a presença desse grupo, não é? Não aumentou. Ela sempre existiu. A gente tem registro de primórdios, tá? Quando o, o, os ingleses chegam na Austrália, na Nova Zelândia, você já tem uma cultura que está lá há 30 mil anos, né? Que são os maori, aqueles grupos tribais, e eles têm práticas sexuais livres, e se verifica que tem gente LGBT. Né? A mesma coisa no Japão e na China, registrado de coisas de 5 mil anos atrás. Na Índia também, né? nós temos 5 mil anos atrás de registros. Então, é importante a gente naturalizar. Né? Não é para se espantar, é comum. Tá? Para vocês terem noção, tem mais LGBT do que gente de olho azul no mundo, tem mais LGBT do que ruivo, tá? então é como se a gente colocasse que vamos começar a discriminar quem tem olho azul e ruivo, não é? Nós precisamos entender que isso é natural, essa diversidade da espécie humana. A segunda recomendação seria implementar e disseminar as normas e leis já conquistadas. Tá? e a gente entende, né? Que muitas vezes o trabalhador do SUS ou da escola ele não tem tempo de ficar vendo norma e lei e tal, porque a gente recebe isso em diário oficial. Nós somos técnicos, então a gente vai colocar tudo na pasta, tá? Nós vamos colocar tudo na pasta: as diretrizes escolares, as diretrizes de trans, as diretrizes de posto-saúde, para todo mundo saber, tá bom. Então baixem, né, os conteúdos das pastas, essa semana eu já vou estar colocando desse tema, né, promover o respeito, né, a apuleias, discutir com os adolescentes e jovens a temática da diversidade, tá? Então, não, não precisa discutir só com quem é LGBT, né, você tem que discutir com todo mundo, porque numa escola, gente, pelo menos 10% será LGBT, né? É mais ou menos a, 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 o, no mínimo, tá certo, que a gente tem. Então eles vão ter amigos, eles vão ter conhecidos. Né? Como o preconceito é feito pelo não LGBT, a gente tem que discutir isso com todo mundo. Qual o problema? Por que que isso te, te influi? Né? Qual o direito dele? Ele não é que nem você. Você não namora, ele não namora. Vamos conversar. Você sabia das leis? Não é? Porque, senão, a pessoa fica com a cultura familiar ou de bairro, não é? que, ainda para, como eu falei, 80% da população é a cultura antiga. tá? Mas, como eles são adolescentes, eles estão muito mais maleáveis para aprender não é? coisas novas que a família deles e o grupinho de comunidade deles não sabe, ou não tem, ou finge que não vê. Né? Porque eles são adolescentes e estão ampliando seus olhares sobre o mundo, aprendendo coisas. Né? Então, promover o respeito, acolher e defender crianças e adolescentes LGBT, depois a gente vai falar na próxima aula, tem crianças, tá? É, denunciar violências físicas, psicológicas, exclusões, para conselhos tutelares. E gente, você é muito prática porque eu tenho acompanhado os protocolos. Se o conselho tutelar do seu lugar não funciona, denuncie direto na vara da infância, tá? É essa orientação que a gente dá. Por quê? Conselho tutelar são pessoas da comunidade. Às vezes eles trazem também coisas culturais e que atrapalham o trabalho deles. Eles são eleitos na comunidade, tá? Então se para algumas coisas ele não funcionar Denuncie na vara ou no fórum, né? Seu regional, que lá vai ter funcionário público pago, psicólogo, juiz e assistente social, certo? É respeitar sempre os modos de ser e agir, né, das crianças, não é? O respeito é fundamental para todas as pessoas, é? Né? Fazendo uma educação dialógica, não pelo medo, é? Que a criança e o adolescente não precise burlar, não é? que você respeite a individualidade dela, porque as crianças não são bonecos das famílias, né? e os adolescentes muito menos, porque, como eles vão para a escola, têm amigos, eles começam a formar opiniões próprias, jeitos de ser. Às vezes a, o adulto não entende, porque a moda é outra, né? Aí fala, ai, dança igual a Anitta. É, mas você lembra do, do rebolado da Carla Pérez nos anos 80, gente? Quem foi daquela época também rebolou, tá bom? Então, quem foi também adolescente e era do interior e dançava forró, forró também rebola, não é? A dança do ventre rebola há 8 mil anos. Não é? Então parar de olhar as coisas criticamente, né, no sentido pejorativo e olhar as coisas é, pelo sentido do que a sociedade oferece para esses adolescentes e o que eles fazem, o que eles podem fazer, o que é legal e o que não é, não é? Orientar os pais com problemas de aceitação desses LGBT, não é? A procurar ambulatórios de informação, apoio psicológico, porque quem precisa de psicólogo, né? Adolece ser LGBT não é doença, não pega e nem é para curar, não é? É uma situação, uma vivência, não é? É uma pessoa que tem essa característica, né? Então, é, se você não aceita o jeito da pessoa, quem está com o problema é você. Né? então quem tem que ser encaminhado né, para esse apoio é os pais e não os adolescentes os adolescentes obviamente se estiverem em situação de sofrimento né? aí você percebe tá agora tá indo bem na escola tem os amigos tá namorando tá tudo bem quem tá mal é os pais eles não aceitam porque eles estão na cultura antiga eles não sabem dessas informações. Não chegou ainda a cidadania LGBT na cultura dele. Nós precisamos promulgar isso, né, difundir, né, e levar as conquistas legais para todos os cantos do Brasil. Né? Então seria um pouco isso. É em relação à sexualidade, gente. A gente vai falar mais para frente, né, no dia da saúde. Mas eu queria dizer para vocês que o Luiz Gonzaga, ele pegou um ditado popular de 1920, escreveu uma letra. Ela só quer, só pensa em namorar. De manhã cedo já está pintada, né, sonhando acordada. O pai leva o doutor a menina. Ele diz o mal é da idade, não é? Então o que que o Luiz Gonzaga está dizendo, né? Que a idade da adolescência é a idade de início do despertar sexual, não é? Sempre foi assim. Por isso a atriz a avó tinha 14, 15 anos, tá bom? Então é uma coisa do nosso desenvolvimento biológico isso, né? O ser humano Menstrua cedo, era para casar lá cedo, porque ele morria cedo, aí a gente esticou a morte de 40 até 80, não é? Mas o relógio biológico é o mesmo. Então, eles querem namorar, ficar. É, se for hétero, vai ser hétero, se for bi, vai ser bi, se for gay, vai ser gay, se quiser experimentar para ver o que sente, vai experimentar. E isso é natural da espécie humana. Tá certo? São esses preconceitos patriarcais, arraigados principalmente pela religiosidade, até pelas escolas e pela medicina, que fizeram a gente, dessa sociedade, né? Porque tem sociedades que não são assim, ser tão rígido, né? Com esse grupo, né? A ponto de matar, né? Tá bom? Então, é isso, né? Que eu prefiro a gente partir aí para os comentários e para as conversas. Vamos lá. Vamos né? lá, vamos lá para os comentários. Alguns comentários, umas perguntas, mas bem rapidinho acho que a gente vai fazer um bloco único. Não sei, né? Vamos ver que a gente tem 30 minutos. É, se Porque a questão de gênero a gente vai voltar, viu gente? Vai. Agora a, a gente, gente vai começar a as... parte mais chan. <laughs> Olha, é, eu fiz um comentário aqui só sobre a etimologia da palavra família, né? Que vem de fâmulos, né? Que quer dizer escravo doméstico, né? Então a família é esse conjunto de escravos, né? Pertencentes e dependentes de um chefe. Então, uhum. essa origem né, da gente do chefe de casa ele tem toda uma origem, como você bem demonstrou, estrutural, histórica, enfim. A Sandra falou das normas né, de proteção a, aos LGBTs que não se aplica na vida real. A expulsão de casa ainda acontece de maneira bastante presente mas a gente precisa fazer valer Valeu, esses recursos, mesmo. entendeu? Então, é, é ver essa situação mesmo, fazer a denúncia, e é isso, muitos, muitos não sabem que existem essas leis de proteção, né? Uhum. Então, é, a família patriarcal aqui, né, não admite as diferenças, né, de distribuição de poder pela própria estrutura que você bem demonstrou, as, a Mônica a Sofia falou, né, que continua na escola, é, transborda no mercado de trabalho inexistente, por fim, pouca expectativa de vida no caso das pessoas trans e travestis. Gislaine falou que é importante falarmos do alto índice de jovens e adolescentes com ideia suicida e, e a, prática, a própria prática, né? E a técnica pedagoga aqui da SASF, para mim não apareceu o nome, mas falando dos, das pessoas gays que vão ser sempre privilegiadas, e aqui tem um recorte que ela traz étnico e econômico, né, uhum. então, principalmente os, as, gay, as pessoas gays brancas, né, o fato de ser, de estar na mídia, né, e não trazer representatividade para a população mais. as outras sexualidades, identidades de gênero são invisibilizadas e marginalizadas perante a sua sociedade, né, então, a gente vê o recorte racial e de classe, né, acho que essa coisa de, a gente colocou a questão econômica como um foco muito de embasamento, porque muitas vezes a gente discute essas questões e não discute a questão de classe. E não dá para você falar de amor romântico, gravidez, paternidade, diversidade sexual, sem a gente ter esse recorte econômico. É como você disse, né? Para qual adolescente a gente está conversando? Quem é ele, né? Da onde ele vem, a qual classe ele pertence, né? Sendo ele hétero, estando na periferia, sendo ele negro, estando na periferia, né? Aqui a Ana Zanola falou, né? O importante Marco aí da, foi do, de colocar o nome das mulheres no CDHU. Uhum. A Atila tá perguntando, né? Como estamos em relação à sigla atual, né? O que, uhum. que devemos usar, né, Em relação à, à questão da, da sigla, né? Inteira, né? Que é LGBT, que mais ou LGBTs, enfim. A Silvana falou, enfim, a galera aqui tá falando da lista, a, a, a Marise já tá aqui trazendo. E a Ana colocou aqui, né, hoje pela manhã eu ouvi uma fala de cuidadora de, da minha mãe, né, de família evangélica, adolescente e um adolescente namorou namoro, é, afetivo é aceito, naturalizado pela própria relação de respeito entre as partes e a família. A possibilidade do irmão também vir a ter uma relação homoafetiva e já é visto como uma possibilidade. Então a gente vê aí um, uma questão já entre, entrelaçando nas questões religiosas também, né. A Susa colocou, falou aqui da, da fala, dando os parabéns. A casa não é só um lugar de proteção, em alguns casos ela pode também, né? Uhum. É melhor estar fora de casa, a família também é um local de reprodução de violências, acho que isso é um alerta bem importante, né? Uhum. E a galera aqui parabenizando, e foi um dia bem incrível. É isso, uhum. Regina. <laughs> tá bom. Então vamos lá, gente, começar aqui. Bom, escravo, né, gente? Escravo vem da palavra eslavo. <laughs> então você vê que os europeus do ocidente já discriminavam os europeus lá da direita, né, da, do leste, os russos, né? Porque eles eram mais rurais, então eram chamados de mal educado, né? Ah, são prostitutas, porque claro, morrendo de fome, qualquer um se prostitui, né? Então, você vê que é, essa é, exploração do ser humano pelo ser humano é antiga e a gente não resolveu isso. Nós temos atualmente no Brasil, gente, 100 mil pessoas em situação de escravidão, tá bom? A gente precisa achar essas pessoas para resgatar e por elas na cidadania, né? É, a família né, é negra, muitas é, engenhos e, e fazendas... Eles aceitavam a família, mas existia uma técnica de separação quando havia castigos físicos. Porque se você vê seus filhos sendo mal, maltratados, a reação dos pais é ficar violento. Então, era muito comum, não é? Quando o seu filho crescia, e para eles crescia ter 14 anos, né? É ele a tirar de perto da mãe e do pai. Por quê? Porque se ele fizesse coisa errada e apanhasse, né, fosse castigado, é, o pai e a mãe não se intrometiam. Então, eles tinham essas técnicas de separar, tanto é, homem e mulher casados, se estava tudo bem, deixava. Agora, se fossem é, pessoas ligadas à violência ou fuga. É, aí entrava castigo físico eles separavam de novo então existiu essa técnica durante todo o período até 1888 outra coisa que é importante a gente saber agora que está vindo à tona né que praticamente todos os grandes estados tinham Casas de reprodução de escravo. O que, que é uma casa de reprodução da escravo? Você tem lá os três potrão, que era o escravo considerado forte, vistoso, e bota 100 mulheres lá para ser é, engravidada por eles, como se fosse boi, entendeu? Então a gente sabe que teve no Rio de Janeiro, né? A gente sabe que teve na Bahia, a gente sabe que teve em Pernambuco. Então essas pessoas não vêm de famílias. Né? eram eram pessoas que vêm pela linhagem da mulher, tá? São colocadas para é, é, engravidar, tá? Então uma técnica muito comum, tá? Então lembrando disso, né? É, essas é, família patriarcal, né, gente, ela é extremamente violenta, porque tudo que não é igualitário é violento. Como é que você garante a desigualdade, gente? pela violência, tá? Então você tem duas formas de fazer a violência: punir, castigar, vigiar. Então, quando eu boto o um menino para fora de casa porque ele se traveste, eu estou punindo. Quando eu dou uma surra porque ele está, é, como é fingindo que é gay ou, ou imitando gay na cabeça desse pai é, maluco, eu estou usando a violência para adequar. Quando eu dizia que a minha mulher não podia sair para trabalhar e bato nela não é? Ou não deixo fisicamente ameaçando, não é? ou até intimidando emocionalmente, e ela passa a ter medo, ela é menor, porque a mulher no geral é menor que o homem fisicamente. Então, o que acontece? A violência é intrínseca a sistemas onde há desigualdade. Como a gente vive no capitalismo, sempre houve violência contra a pobreza. Não é? Porque senão você não segura a desigualdade. Esses pobres vêm e invadem a casa dos ricos. Né? Então você cria polícia, milícia, prisão, não é? e você vai ver a maioria negra e pobre, não é? que teve que roubar ou passou a roubar por uma necessidade, como eu falei, psicológica. Adolescentes estão vendo a mesma coisa na Fundação Casa. Então, tem violência. O patriarcado tem a violência contra quem? Contra a mulher, a criança e o adolescente dentro de casa, tá? Essa violência é inerente ao patriarcado, porque você não tem como segurar sem violar. Então você desenvolve a violência, ou física, ou intimidadora do medo e da ideologia, tá? Que é a culpa, né? A mulher tem culpa. Ela fala assim: nossa, ele bateu em mim, mas eu acho que eu fiz alguma coisa errada. Né? Ele me ama. Eu trabalhei com violência contra a mulher e ele sei assim. E o cara fala: eu vou te bater porque você merece. É a mesma fala que a mãe fala para o filho, né? Então a gente tem uma família violenta, tá? Por ter sido escravista, nós temos mais violência ainda, gente, porque a gente passou para a molecada os castigos que se davam nos escravos, tá? Então a chicotada virou cintada, chinelada, não é? Tá? O, o trancar virou trancar no quarto, trancar no banheiro, que era a cela, não é? O amarrar virou amarrar na cama, tem gente que amarra até com, com, com corrente, né? O filho na cama, em algum lugar, ou dentro do armário, né? Então, é uma educação muito violenta. A gente repara isso, gente, quando você vai num país que não teve escravidão, tá? A forma de educar é totalmente diferente, tá? então isso, né? É, e, e a gente precisa conversar isso para esse adolescente não virar um reprodutor de violência e para se ele estiver sofrendo uma violência que não seja minimamente razoável. eu Estou falando razoável não a palmada, né? Porque no Brasil a gente tem tanto problema que a palmada é o de menos, entendeu? Tá? Quando a gente vê igual a Suécia, né? A minha sobrinha ou empurrou o menininho da escola baixou o conselho tutelar na escola eu falei gente se fosse fazer isso no Brasil não é uma menina de 11 anos empurrou a amiga veio o conselho tutelar já pensou então eles não têm os problemas que nós temos nossos problemas são sérios né é, é, no caso LGBT como eu falei para você essa violência familiar ela é contínua tá normalmente desde a infância. Tá? muitas vezes no caso das crianças trans em, em idades que a criança nem entende por que está sendo é, castigada tá é, na comunidade tem violências sexuais contra esse pessoal né que a gente fala que é o estupro da lésbica corretivo que é para botar a mulher no lugar da submissão ou estupro do gay não é porque ele já que ele quer ser mulherzinha, então vai ser tratado assim. Então essas violências são inerentes ao patriarcado, tá? É, em relação a isso, né? Toda essa pressão psicológica gera baute, baixa autoestima, baixo cuidado, não é? Uma série de problemas, não é? Que vai desencadear nas angústias e problemas de saúde mental. Então Obviamente, no LGBT, o índice de suicídio está ligado a isso. Mas nós estamos vivendo, no geral, gente, uma situação pós-pandêmica, que está havendo muito problema de saúde mental na juventude em geral. Por causa do isolamento, porque ficou mais tempo em casa e porque a violência familiar aumentou. Não é? Eu não sei se vocês têm noção, o número do disco de denúncia aumentou três vezes durante a pandemia tá bom? E quer dizer, o, quem liga, a gente sabe que é 10%, no máximo, né? Tá bom? A maioria fica calada, né? ou tem medo, ou precisa daquela pessoa que ela te sustenta, né? Então, é importante. A CDHU, gostei que vocês lembraram, a CDHU botava a casa no nome dos homens, eu trabalhava no Conselho da Condição da Mulher do Estado, em 94, nós fizemos um grupo de trabalho lá, eu não era do grupo, mas era uma colega minha, e eles mudaram a regra da CDHU para casa ser no nome da mulher. Porque os homens separavam, mudavam as mulheres e os filhos para correr e arrumava outra mulher lá, novinho. Então a gente mudou, né? Em relação à sigla, gente, eu vou usar a orientação do Paulo Freire. Fale o que você é, tem significado para você. Então, quando você entender os significados e achar que eles é, querem dizer o que você quer expressar, você bota a letra que você entendeu. Tá? Estou falando pra, porque não, não adianta decorar, né? Por exemplo, você está falando lá. Ah, estou fazendo. É, vou distribuir camisinha para LGBTQIA, Bom, mas o, o A é assexual. Ele trans às vezes. Como que é isso? Você tem um trabalho com ele? Ah, não tenho. Então por que, que você está falando A? Eu falo assim, entendeu? Então é importante que a gente se expresse e fale. O que tem significado. O aprendizado da Decoreba não é bom, não é? Você vê, é um passivo no, no aprendizado da Decoreba. Então, eu não vou dizer a sigla que você tem que falar. Eu acho que ninguém tem que dizer o que você tem que falar. Você tem que compreender, significar a coisa e você adota o que você achar bom. Tá bom? E a gente vai voltar nisso a aula que vem. É... Bom, o econômico a gente já falou, né? Sandra e, e o padrão, né, branco é isso, né, gente? Claro que se a gente tem uma pobreza negra e parda, não é? É o, o, o gay, não é? Ou a lésbica branca de classe média vai estar tá muito mais descolada, não é? Ela pode viajar para fora, pode ir num bar, não sei o quê, não é? Do que o cara da, da periferia, não é? Que ele não tem todo esse esse Coisa descolar de tanto que os movimentos gente LGBT no Brasil surgiram na classe média, né? Os movimentos AIDS é que, que juntaram LGBT foi de classe média, né? Agora a gente ampliou para entrar mais gente, e tá vendo mais é, ascensão, né? De grupos de soro positivos ou grupo de não sei o que de integrar a comunidade, tal, né? Mas é diferente mesmo. Por isso que eu chamo tanta atenção para nunca largar a questão da classe e do patriarcado, porque nós temos que trabalhar junto. Não dá para militar LGBT e esquecer que tem classe social. Não é porque, por exemplo, a reforma trabalhista agora fez as domésticas não é? terem que trabalhar é, pagando 20 anos a mais. É? Para ganhar aposentadoria. E se ela for lésbica e negra, <laughs> ela é mulher, ela vai se ferrar. Né? Então, a classe social ela é a estrutura né? para você sobreviver e o ritmo de vida: se você vai trabalhar, o quanto e como você vai ser tratado na infância, na adolescência e na velhice. Sandra, é. só, oh, Regina, só uma questão aqui que a Marta colocou em relação à utilização da lei né, para proteção de adolescentes e jovens gays, trans, a expulsão de casa. Né? Se você conhece algum caso de é, que a família foi processada e se isso funcionou após 18 né? Enfim. Não. Tá. Todos os menores né, de 18 anos, não é? a família responsável pela guarda e cuidado, tá? Então não precisa nem ser por homofobia, qualquer motivo que a família tire comida, teto, não é? Ela tem que ser denunciada, tá? Isso. Tá? Uma coisa é uma família não ter teto, ela vai para a rua. Outra coisa é você expulsar um menor de idade, pelo ECA não pode. Tem que fazer a denúncia no Conselho Tutelar. Se o Conselho Tutelar não fizer nada, é no fórum. E aí, normalmente, se for problema de briga, etc., eles tentam mediar, se for uma questão mais simples, ou se for muito grave, arrumar de. Ou vai morar com a avó, com a tia, e o pai dá um dinheiro para elas, ou a mãe dá um dinheiro, não é? Para alojar, porque sempre tem alguém da família normalmente que é simpático com essa pessoa, tá? E não é só com LGBTs, é qualquer caso, tá? Comida e teto tem que dar, tá? E deixar ir para a escola e levar também tem que dar, né? Ok? Se não é cárcere privado e privação de direito à educação. Bom, Acho que a gente está fechando, assim, gente, é, a gente está com esse método, né, da exposição e depois a gente, a gente parte para os comentários e, infelizmente, vai ser só no bate-papo mesmo que a gente vai conseguir aí dizer algo, tá? Então, a gente vai fazer isso para tentar sanar as dúvidas e também é, fazer a aula correr ela inteira, bonitinha, para vocês terem um melhor... E um, as, as informações mais, mais é, corretas, tá? Então é isso, Regina. Eu acho que a gente finalizou essa ah, parte. Eu vou subir essa aula, né? Para pasta, isso. gente já agora. E essa semana eu vou estar pondo leis tal, na, na aula também, tá bom? Essas aí, leis de cidadania. Tá na bom? próxima semana a gente vai estar com o tema povos originários de saúde, cenários de extermínio, Uma quebra da cadeia de violência. E também o legado escravagista e perspectiva de enfrentamento dos impactos do, do racismo, né, brasileiro. Vai estar tá massa, vai estar tá muito potente, foda, como foi hoje, como foi o primeiro dia. E a gente se encontra então segunda-feira que vem. Certo? Um abraço tá bom, a pessoal, todos. Um gente. abraço a todos. Até segunda que vem. Até segunda. É. Tchau. 嗯。<clears throat> 嗯。<c oughs> <c oughs>